Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Bob. Tudo bem, presidente? Como vai? Tudo bem? Só colocar uma tela aí. Presidente Lula, obrigado por nos receber para essa conversa com a TVE, que é a TV Pública da Bahia, e também para o meu canal Bob Fernandes no YouTube. Eu vou começar pelo mais recente, presidente. Sua defesa acaba de pedir ao STF um segundo habeas corpus para a sua libertação, alegando a parcialidade, no caso agora, dos procuradores Deltan Dallagnol e outros, e já havia um primeiro em relação ao juiz Moro. Nesta semana, 17 grandes juristas de vários países enviaram ao STF um texto manifesto, disseram estar chocados, acusam o juiz Moro de ser parcial, manipulador, acusam práticas ilegais e imorais e Moro por ser ao mesmo tempo o juiz e parte do processo de acusação. Afirmam que o senhor é vítima de perseguição política num julgamento que não foi imparcial e que desrespeitou o Estado de Direito para eliminá-lo da disputa presidencial. Uma das signatárias desse documento é a professora de Yale, da Universidade Norte-Americana, Susan Rose Ackerman. E eu a cito porque o procurador Dallagnol já disse ser Susan a maior especialista mundial em corrupção e seu controle. Eu pergunto se o senhor alimenta esperanças ou esse já é um jogo jogado. Bom, e o marido dela... também. Que foi professor do ministro Barroso. Exato. Meu caro Bob, eu na verdade me sinto numa encruzilhada em função da quantidade de mentiras que já foi contada nesse país. Mentiras contadas por delegados que fizeram inquérito contra mim. Mentiras contadas pelo Dallagnol. Mentiras. E mentiras contadas pelo Moro e pelos ministros pelo juiz do TRF4. E depois o Superior Tribunal de Justiça, que não entrou no mérito do meu processo. Eu tenho dito habitualmente que eu não quero favor. Não estou precisando de favor, eu estou precisando de justiça. Eu só quero que as pessoas leiam as acusações e as provas para poder me absolverem. Se você votar ao passado, você vai perceber que na minha audiência com o Moro, eu disse para o Moro, você está condenado a me condenar, porque já se contou muita mentira. O Dallagnol contou a mentira do PowerPoint e não teve coragem de ir numa audiência. Passou a fazer palestra para confirmar a mentira e tanto o Moro quanto o Dallagnol sustentado pela Rede Globo de televisão. Porque a Rede Globo de televisão não sabe mais viver sem a grade da destruição política desse país. Então eu estou aguardando que a Suprema Corte ela retome a direção do Poder Judiciário nesse país e faça justiça. Eu estou dizendo o que o Intercept está dizendo agora e eu sou muito agradecido à lisura, ao comportamento e à decência do Glê e da Intercept, que não teve medo. Eu estou dizendo que eles estão mentindo a meu respeito desde o começo. Eu digo até que tem quatro pessoas que sabem que eles estão mentindo. Primeiro, eu. Não, primeiro Deus, que sabe que eles estão mentindo. Segundo, eu. Terceiro, o Dallagnol, que sabe que é mentira tudo que ele falou. E segundo, o Moro, que sabe que mentiu na sentença. Tá, os dados, se você pegar... sabe, desde o primeiro momento até agora, você percebe que é a construção de um processo, de uma mentira atrás da outra, e eu tenho desafiado eles, tenho desafiado delegados, tenho desafiado empresários, tenho desafiado, sabe, a força-tarefa, tenho desafiado quem quer que seja neste país a provar que tem um real na minha vida que não seja resultado do meu trabalho. Aliás, o senhor sabe que também serviço norte-americano participou do rastreamento de contas eventuais suas fora do país, que não foram encontradas. Aliás, eu desafio a CIA, o FBI, aí quem mais quiser, a NASA, pode investigar da Lua.
E eu digo sempre o seguinte, se pegar o Moro, o Dallaiol e os juízes que me julgaram, colocar todos eles no liquidificador, bater, o suco que der, não dá 10% da minha honestidade, do meu caráter e da minha dignidade. Então, meu caro, eu tenho expectativa de que, sabe, depois de tudo que aconteceu, depois de tudo que está acontecendo, que a Suprema Corte faça justiça nesse país. É isso que eu espero. Eu não espero, e vou dizer para você com muita clareza, não espero e não peço nenhum favor. Eu, a única coisa que eu quero é que esse juiz, que esse país vote a ser um país em que prevaleça o Estado de Direito Democrático, em que as pessoas acreditem na justiça. Se tem empresário que roubou, prenda o empresário. Não quebra a empresa. Porque hoje eu tenho clareza, Bob, de que tudo o que está acontecendo aqui no Brasil na Lava Jato tem o dedo dos americanos. O Departamento de Justiça americano manda mais no Moro do que a mulher dele. Falando nisso, presidente, a última informação vinda do Intercept expõe o então juiz Moro instruindo Dallaiol a não apreender celulares de Eduardo Cunha. Eu queria saber duas coisas. Primeiro, qual é a sua sensação a cada nova revelação? E depois, quando o senhor disse que o juiz Moro e o procurador Dallaiol não dormiam bem e que o senhor dormiria bem, o senhor ali tinha alguma informação já especial sobre as entranhas da Lava Jato, ainda que fosse muito fácil ver que tinha, não viu quem não queria, ou o senhor só estava rogando uma pragazinha? Não, eu tinha certeza, porque eu conheço o processo, eu me conheço, eu conheço. Veja, quando você tem um procurador que recebe a função de ser coordenador de uma força-tarefa, e ele passa uma hora e meia, sabe, num salão principal de um hotel, fazendo uma entrevista coletiva, mostrando um PowerPoint, e depois de uma hora e meia vomitando bobagem, esse cidadão diz, não me peçam provas, eu só tenho convicção. Naquele dia, o Conselho Nacional do Ministério Público deveria ter pedido a exoneração desse moleque, por irresponsabilidade, por má fé com o país. Porque o que eles estão fazendo, na verdade, eles estão me prejudicando. Eu estou há um ano e meio aqui, tenho filhos, tenho neto, tenho muitos amigos aí fora. Já falei outro dia aqui que eu estou apaixonado, eu quero casar outra vez. Vou completar 74 anos em outubro, sabe? Agora, essa gente não pode fazer com o Brasil o que estão fazendo, porque o Lula está aqui, mas tem milhões aí fora, passando fome, desempregado. Ah, mas nós devolvemos 2 bilhões para Petrobras, devemos 3 bilhões. Eu quero saber quantos bilhões vocês tiraram da boca do povo brasileiro que perdeu o emprego na indústria naval, na indústria da construção civil, sabe? É isso que tem que explicar para a sociedade. O economista Luiz Gonzaga Beluso avalia que só na cadeia de empreiteiras diretas e indiretas teriam sido perdidos de 5 a 7 milhões de empregos. Olha, é muita coisa, Bob. Eu sinceramente, eu gostaria até de vez em quando ficar calmo, mas o que estão fazendo com o Brasil é um processo de destruição. Em todos os níveis, destruição moral, ética, ou seja, estão jogando fora aquilo que o Brasil construiu. E me parece que as pessoas, faz um ano que eles só falam em reforma política, reforma tributária, reforma política, reforma tributária e privatizar. Ou seja, eles estão destruindo aquilo que dá caráter a uma nação, que é o seu conhecimento, o seu investimento em universidade, em ciência e tecnologia, as suas fronteiras, a sua biodiversidade, a sua água, as suas riquezas minerais e o seu povo. O que mede a qualidade de uma nação não é o tamanho do território, é a qualidade do seu povo. E o que que tem acontecido? O que tem aumentado no Brasil? Povo desempregado, povo ganhando menos, povo com menos consumo e povo dormindo na rua. É isso que tem. E o presidente fazendo palhaçada o tempo inteiro. Mas o senhor não acha que subestimavam muito o senhor quando o senhor começou lá atrás e mesmo depois, no começo da presidência, porque
confundiam saber escolar formal com capacidade e inteligência. Não lhe parece que há uma certa subestimação da intuição política? Primeiro, quero saber o que o senhor pensa do presidente Bolsonaro e se não estão subestimando a intuição política que ele parece ter. Porque é um projeto de destruição de poder, como o senhor está dizendo, mas me parece que é a construção de um outro projeto de poder. Ele manter os 30% dele, isso que o senhor fala de a palhaçada, mantém todo mundo distraído e eles vão fazendo. Olha, deixa dizer um pensamento que eu tenho. Eu, às vezes, considero o comportamento do Bolsonaro como o chefe de uma torcida organizada. Tá? O Flamengo, que é o time que tem mais torcida no Brasil, eu penso que é o Corinthians, mas talvez você pense que seja, talvez você pense que seja o Bahia. Mas a torcida organizada não representa a torcida. A torcida do Flamengo é muito grande, é uma torcida pacífica, que vai no estádio para ver o jogo. Eles não querem vaiar o jogador, eles querem ver o jogo. Mas dentro da torcida organizada tem pequenos grupos que xingam, que vão no centro de treinamento vaiar. O Collor, ele está governando e falando Bolsonaro para a sua torcida organizada. Ah, a quantidade de bobagem que ele fala é para agradar a sua torcida organizada, é para agradar, sabe, os seus fanáticos, aqueles que não estão preocupados com o Brasil, que não estão preocupados com o povo, que não querem saber da qualidade de vida do povo. Então, ele vai falando, e ele colocou, sabe, como ministro da Fazenda, o Guedes para fazer todo o mal. O papel do Guedes é destruir a economia brasileira e fazer com que o Brasil seja um país totalmente vassalo, dependente dos Estados Unidos da América do Norte. Esse é o papel. E colocou um grupo de militares aposentados para dar uma certa garantia para eles. Para dizer, olha, nós estamos aqui. E eu, de vez em quando, vou dormir e fico pensando aonde estão os militares nacionalistas que defendia a indústria nacional, que defendia a Petrobras, que defendia a Eletrobras, que defendia o etanol, que defendia, sabe, tudo que foi feito por eles aqui nesse país, muitas coisas por eles, uma empresa como a Embrapa, aí eles estão privatizando, aí quando eu fico vendo para quem privatizaram para a empresa estatal espanhola, para a empresa estatal italiana, para a empresa estatal chinesa. Esse dia eu ouvi uma informação, como eu estou aqui, eu não sei se é verdade ou não, O famoso Hotel Copacabana, Palace, foi vendido por 3 bilhões e 200 milhões de reais. E eles conseguiram vender, sabe, parte da indústria de petróleo brasileira no que diz respeito à distribuição, a BR, por 2 bilhões e 600 milhões. A pergunta que eu faço, e você não sabe quem privatizou, a pergunta que eu faço é o seguinte: em que país do mundo uma distribuidora do tamanho da BR vale menos que um hotel, mesmo que seja com o glamour do Copacabana, sabe? Copacabana Palace? Sabe? Eu sinceramente não entendo. Então, o que eu acho, Bob, é que a sociedade brasileira precisa parar de reclamar. Eu acho que nós temos que passar a ser esse país. A sociedade não pode deixar eles destruir a universidade brasileira. Não pode. E o discurso deles qual é? Não, porque tem que investir no ensino fundamental. Ora, o nosso país foi o último país do continente latino-americano a ter uma universidade. Países como o Peru teve a primeira em 1550. Sabe? Em 1900 já tinha a reforma universitária em Córdoba. E o Brasil só veio fazer a primeira em 1920, a chamada Universidade Brasil, juntou um monte de faculdade. Para quê? Sabe por quê? Não era pensando nos brasileiros. Era porque vinha o rei da Bélgica para o Brasil, e o rei da Bélgica só poderia vir aqui se recebesse um título de doutor honoris causa. E para dar o título de doutor honoris causa, então criaram a Universidade Brasil. Foi para isso. Então eu acho que eles querem destruir as universidades, porque eles sabem que foi o nordestino que só tem como formação, sabe, acadêmica o quarto ano primário e um curso do Senai, sabe, que tem noção de que a inteligência não está ligada à quantidade de anos escolar que a pessoa participou, porque eu não troco meu diploma de quarto ano primário
pelo diploma universitário de muita gente que eu vejo na televisão falando, e eles não querem admitir que, pô, foi esse ignorante, esse analfabeto, filho da dona Lindu, que veio fazer mais universidade que todo mundo, que esse país em 100 anos fez 6 escolas técnicas, eu e a Dilma fizemos quase 500, ou seja, não é possível, não é possível. E mais, quintuplicamos o orçamento da educação, de 20 para 120 bilhões, quando eu era presidente. Então, companheiros, é o seguinte, educação não tem preço, educação não é gasto, educação é investimento. E a gente está caminhando para um futuro em que o que vale é o conhecimento, o que vale é a sabedoria, o que vale é a capacidade de conhecimento, de pesquisa que tenha um país. E eles estão jogando isso fora, e isso significa soberania nacional. E eu quero saber quem é que está defendendo isso nesse governo. A propósito disso... em abril de 2018, véspera do julgamento do habeas corpus, o general Vilas Boas, então comandante do Exército e hoje assessor do general Heleno, no GSI, tuitou repudiando a impunidade, dizendo que o Exército estava atento às suas missões constitucionais. Isso foi repetido em dezembro, quando o Marco Aurélio, ministro, examinava aquela liminar para a libertação. E o alto comando do Exército se reuniu para avaliar as consequências de uma eventual libertação de Lula. Em seu governo, as Forças Armadas receberam apoio financeiro, institucional e no geral, mantiveram um discreto comportamento constitucional. Como o senhor avalia as atitudes desses chefes militares e o tom de ressentimento em relação ao senhor e ao PT? O que vem isso? O comportamento dele, eu talvez não o conheça. Se eu o conheci com outra patente quando eu era presidente, eu não lembro. Eu sei que ele está muito doente, numa doença muito delicada, e eu não quero ficar discutindo muito o general Vilas Boas. Eu acho que quem está passando pelo que está passando deveria ter um pouco mais de decência ao se referir a mim. Ele deveria ler os anais das Forças Armadas Brasileiras, sabe, do Marechal Deodoro da Fonseca até o Bolsonaro, e eu duvido que ele encontre nos anais das Forças Armadas Brasileiras um presidente que teve o respeito e que cuidou das Forças Armadas como eu cuidei. Ele pode aproveitar que tá doente e ficar lá no palácio, lá, lendo, para saber se em algum momento da história do Brasil um presidente da República cuidou das Forças Armadas como eu. Porque eu queria uma política de defesa. Porque eu não acho que general de exército ou soldado é brinquedo Playmobil, não. Eu acho que eles têm um papel importante na defesa da nossa soberania, em cuidar da defesa do nosso povo contra possíveis ataques inimigos, não contra o nosso povo mesmo. E é por isso que eu quero as Forças Armadas preparadas. Eu quero as Forças Armadas preparadas para quando for preciso, sabe? Não adianta chamar por Deus, porque Deus também vai ajudar o adversário. Ou seja, é preciso estar preparado, é preciso ter soldado bem treinado. Quando eu cheguei na presidência, Bob, pasme o que eu vou lhe dizer. Pergunto para o general Vilas Boas, ou pergunto para o general Wendel, que foi o comandante do Exército no meu segundo mandato, ou para o Albuquerque, que foi no primeiro. Quando eu cheguei na presidência, soldados eram liberados 11 horas da manhã porque não tinha dinheiro para o almoço. Tinha soldado que não tinha coturno. A gente estava comprando fardamento da China porque era mais barato. Eu não só, sabe, garanti comida para o soldado, como garanti coturno, como garanti fardamento, como criei uma escola chamada Soldado Cidadão para que os soldados fizessem curso, sabe, de qualificação profissional em parceria com o Senai, como preparei. Pergunto para o general Enzo, que é engenheiro, como que era o batalhão de engenharia do Exército. Era uma empresa sucateada, não tinha nada. Eu transformei o batalhão de engenharia do Exército competitivo com as grandes empreiteiras brasileiras, porque era preciso... Eu utilizava eles para poder medir preço e também para construir estrada onde as pessoas não queriam construir. Então... Pergunte para a Marinha o que eu fiz para a Marinha. Pergunte para a Marinha o que eu fiz. Sabe, quem é que deu dinheiro para continuar o processo em Aramá?
para cuidar da nossa, do nosso enriquecimento de urânio, porque fazia não sei quantos anos que não tinham, pegando para a aeronáutica, que então, eles tinham. Então, de onde vem isso? Então, de onde vem isso? Eu só posso entender o seguinte. Primeiro, uma doença ideológica. É? Uma doença ideológica. O ódio do PT, certamente... Eu a única explicação que eu entendo é o seguinte. É porque o PT ousou colocar gente pobre da periferia desse país e do campo nesse país na universidade. Sabe? Conseguiu fazer com que crianças pobres tivessem acesso a um curso técnico profissional. Conseguiu fazer com que as pessoas mais pobres tivessem uma evolução de emprego. Foram 22 milhões de empregos criados. Foram 74% de aumento real do salário mínimo. Foram políticas para garantir a pequena produção agrícola, não só a produção, mas depois a comercialização. Foi mais de 1.400.000 cisternas nesse país, além da transposição das águas do Rio São Francisco, que Dom Pedro queria fazer desde 1846 e que não conseguia fazer. Sabe, então, a única explicação que eu entendo é essa. E mais ainda, porque esse que vos fala, mais os meus governos, mais um companheiro da qualidade do Celso Amorim e o povo brasileiro, fizemos com que esse país, pela primeira vez, fosse protagonista ativo da política internacional. Um país como o Brasil, Bob, não tem contencioso internacional. O Brasil se dá com todo mundo. Eu era amigo de Rugintal, eu era amigo de Ponte, de Medvedev, eu era amigo de Chirac, de Sarkozy, eu era amigo de Angela Merkel, do Schröder, eu era amigo do Bush, do Obama, eu era amigo, sabe, de todo mundo, todo mundo. Ele talvez até estranhasse o tanto de cafuné que eu fazia na cabeça dele, no ombro, nas pernas, porque eu só sei conversar assim. Eu não acredito em política de outro jeito. Então, um país do tamanho do Brasil, nós saímos de 100 bilhões de dólares de comércio exterior para 482 bilhões em 2011. Esse país, sabe, esse país não pode voltar a ser um país, sabe, refém. Olha, nós fomos colônia de Portugal, depois nós fomos colônia da Inglaterra industrial e agora vamos ser colônia dos Estados Unidos. Presidente, a propósito disso, na região hoje se tem rondando a região interesses multipolares. China, que está investindo US$500 bilhão na América Latina em 10 anos. A Rússia, que está botando um pé na Venezuela por conta do Brasil ter refluído em relação ao seu papel de liderança. E os Estados Unidos, que nós estamos assistindo tudo o que está acontecendo. O senhor não acha que a fragilização do Brasil numa hora como essa é, no médio e longo prazo, uma coisa perigosa? E a divisão do país, inclusive, quase que geograficamente, entre Nordeste de um lado e tal... O senhor não enxerga no médio e longo prazo uma coisa perigosa para o país? Eu penso que é um desastre. A coisa mais importante que nós fizemos não é a China colocar o pé aqui, a Rússia colocar o pé aqui, não sei quem colocar o pé. Foi a gente colocar o pé lá. A gente colocar o pé lá quando a gente criou o BRICS. Quando a gente resolveu criar um banco do BRICS. Quando a gente começou a discutir de fazer comércio exterior nas nossas moedas sem precisar ficar dependendo do dólar. Isso é o pano de fundo desse movimento todo. Tudo isso incomoda, incomodava os Estados Unidos quando eu criei, sabe, uma Secretaria de Segurança de Defesa da América do Sul. Ora, como é que se explica, e eu quero que os generais expliquem, como é que se explica o Brasil aceitar ter o subcomandante da 4ª Frota Americana, que existe para tomar conta do Atlântico, diga de passagem, tomar conta do pré-sal, e a gente colocar um general nosso como subcomandante. Subcomandante não manda, é como subchefe. Quem manda é o comandante. Ora, se o Brasil quer tomar conta do Atlântico, cria a sua primeira frota, a sua segunda frota, faça investimento. Nós temos razões. Porque nós temos o pré-sal, que é a maior descoberta de petróleo do século XXI. E não se sabe se tem outra. E ainda não se tem certeza quanto tem. Por que que você acha que foi construída a Lava Jato e a desgraça que eles fizeram nesse país? Por quê? É para entregar o nosso petróleo. Vão entregar, sabe,
o petróleo, vão entregar a refinaria, vão entregar a distribuição. Nós estamos agora importando gasolina, nós queremos exportador. Importando, inventando ele de impostos. Ou seja, é uma vergonha. É uma vergonha. O Brasil é um país que não pode ficar dependente nem da China, nem da Rússia, nem da Índia, nem da Argentina, nem da Venezuela, nem de Cuba. O Brasil tem que ter relações com todos, respeitar todos, porque o Brasil não precisa ser hegemônico, o Brasil tem que ser parceiro. Por que você acha que eu tinha tanto carinho pela África, pelo mundo árabe, pela América do Sul? É porque um país que quer ser protagonista internacional, ele tem que ser generoso. Você não olha para a África pensando em dinheiro. Você olha para a África pensando em que nós temos 300 anos de escravidão que nós devemos àquele povo. Nós temos a nossa raça, a nossa alegria, o nosso samba, a nossa música, a nossa cultura, a nossa dança, o nosso jeito de ser, a gente deve aos africanos. Então olhar para a África é a gente ser generoso e tentar fazer com que haja um comércio em que ele seja o superavitário, em que a gente seja transferidor de tecnologia sem pensar em ganhar dinheiro. É o pagamento por 300 anos de exploração da inteligência africana no nosso país. Nós não estaremos fazendo nenhum favor. Por que o Brasil tem que investir na América do Sul? Porque os Estados Unidos da América do Norte, desde que foi descoberto 8 anos antes de nós, nunca quis, em nenhum momento da história, que o Brasil fosse protagonista na América do Sul. O Chávez, eu já disse isso várias vezes, o Chávez era o intelectual das Forças Armadas venezuelanas. Ele era professor. Ele me dizia, sabe, que ele era, sabe, educado para dizer para a sua tropa de que o inimigo da Venezuela era o Brasil. Isso dito por militares americanos. Pegue algum momento em que os Estados Unidos teve bondade com o Brasil. Vamos pegar. Devolveu 2,5 bilhões outro dia. Vamos pegar. Vamos pegar o Clinton. O que, que o Clinton fez na amizade dele com o Fernando Henrique Cardoso? Nos empurrou o Sivan. Né, da forma que foi empurrada. Vamos pegar o que, que eles fizeram na Segunda Guerra Mundial. Deram arma velha para nós em troco da gente dar para eles a base em Natal. Eles nunca quiseram que o Brasil fosse um líder na América do Sul. Nunca quiseram. Quando eu propus a criação do Conselho de Defesa da América do Sul para me contrapor a quarta frota, eles não gostaram. Quando eu fiz acordo com os franceses para poder construir o submarino nuclear aqui, eles até hoje não gostam. E é por isso que eu acho que tem uma perseguição ao Odebrecht. Presidente, a propósito disso que a gente está falando e da pergunta anterior sobre os militares, Polícia Federal, quando Paulo Lacerda assumiu sob o ministro Márcio Tomás Bastos, eu me lembro que a gente escreveu muito sobre aquilo. A agência norte-americana, a DEA, de combate às drogas, pagava operações de delegados. A gente publicou os contra-cheques, porque não tinha dinheiro para pagar as operações. O diretor do FBI, Carlos Costa, despachava dentro da Polícia Federal em Brasília e guardava o carro na garagem. A CIA trabalhava só no... primeiro era DOID, como é que é? Hoje é o antiterrorismo, não me lembro o nome agora. E tinha um regime de informação compartilhada com a CIA. O senhor fortaleceu a Polícia Federal. No entanto, à época da Lava Jato, a gente viu delegados não só fazendo campanha abertamente, como ofendendo o senhor e a presidente Dilma. Por que isso? Eu acho que porque não tem nenhum delegado ainda formado pelo ProUni. Eles são, acho que, de uma geração anterior. Olha, deixa eu te dizer uma coisa de coração. Eu não me arrependo do que eu fiz. Porque eu acho a Polícia Federal uma instituição extraordinária que tem que ser fortalecida, que tem que ter independência, sabe? E que tem que apurar tudo que é corrupção, investigar corretamente, apresentar os inquéritos, sabe, da forma mais honesta possível. E sem inteligência não vai a lugar nenhum. Então, eu tenho certeza que eu fui o presidente que mais contratei gente nas Forças Armadas, eu tenho certeza que eu fui o cara que mais investi em inteligência nas Forças Armadas e não me arrependo, não.
Ora, o fato de ter delegado trabalhando contra a Dilma, xingando a Dilma, me xingando, isso ele vai ser julgado em algum momento pela história. Porque não é esse o papel de um cidadão que tem um cargo numa instituição de confiança, que é concursado e que ganha bem. Esse cidadão, ele pode ter o voto que ele quiser, mas ele não pode ter pronunciamento político nem contra, nem a favor, nem muito pelo contrário. Isso vale para a Polícia Federal, vale para o Ministério Público, vale para todos que são concursados e são profissões de Estado. Então, eu sou muito grato ao trabalho que o Márcio Tomás Bart fez com a Polícia Federal. Sou muito grato. As duas... Eu sei que até hoje, tem uma certa relação, sabe, que eu não sei se é saudável com os Estados Unidos, com a Polícia Federal Americana. Chamava-se CDO e SOIP, que acho que hoje é contra o terrorismo, aquelas organizações que mudou de nome. Eu acho que o Brasil está muito dependente e ficou muito mais na questão da Lava Jato. Tá? Essa é uma coisa que, em algum momento, isso vai estourar e vai ser apurado. Eu penso que a influência do Departamento de Justiça americano, sabe, desde que a gente descobriu o pré-sal, que está interrogando brasileiros dentro do território brasileiro, por exemplo, da Odebrecht. Dos 77 da Odebrecht estão sendo interrogados pessoalmente e por escrito dentro do Brasil. Essa coisa, o Bob, virou a excrescência da excrescência da excrescência. É a falta de respeito das instituições brasileiras em relação às instituições americanas. Tem coisas e mais coisas que a gente vê publicado no jornal, vê publicado num blog, que é de estarrecer qualquer cidadão de juízo perfeito. O que eu espero, eu não sei como é que essas informações chegam aos ministros da Suprema Corte. Não sei. Não sei quem é que faz a filtragem para passar as informações para eles. Mas eu acho que eles têm que ler. Antes de me julgar, eles têm que ler o dia a dia do comportamento do Moro. Olha a cara do Moro. O Moro é mentiroso. Um cidadão que olha de cabeça baixa é mentiroso. Vocês poderiam dizer, o Lula está agressivo, chamando o Moro de mentiroso. É que eu não tenho outra palavra. Ele é mentiroso e, no meu caso, ele é mentiroso. Ele é mentiroso. É mentiroso o Dallaiol, não sei se os outros são, mas o Dallaiol é mentiroso. Eu estou dizendo isso desde o começo. Então, a Suprema Corte pode fazer uma correção. Acho que... eu não espero que o Bolsonaro corrija nada, porque o Bolsonaro, sabe, ele é como chefe de torcida organizada, ele não quer que o time melhore, ele quer ter condições de continuar vaiando, falando palavrão, xingando, é isso que ele quer. Tá pouco assim importante. Você não vê nesse país a palavra desemprego, você não vê discutir nesse país a palavra ciência e tecnologia, tudo que você ouve é no sentido de destruir. Eu vi um discurso dele esses dias contra a Argentina, contra a vitória do Fernandes, que eu não acreditei que um presidente do Brasil tivesse a insensatez e a pachorra de falar do seu mais importante parceiro comercial e parceiro estratégico, porque a Argentina tem que ser tratada como uma parceria estratégica, ele ofender o povo argentino, ofender o cara que ganhou a prévia e ainda ofender o povo gaúcho. Sabe? Achando que o povo gaúcho vai se transformar numa Roraima se ele ganhar. Ora, o que, que ele acha? Ele acha que bom para a Argentina é o Macri, que levou a inflação para 74%? Que levou, sabe, uma dívida externa que a 100 bilhões? O que, que ele acha? Que aumentou enormemente a quantidade de gente dormindo na rua de Buenos Aires? Pelo amor de Deus. Aí eu conheci a Argentina... Sabe, muito bem. E sei o que os Kirchner fizeram na Argentina. Eles podem ter todos os defeitos do mundo, mas a Argentina só teve crescimento similar na época do Perón. Presidente, em duas entrevistas concedidas a mim no Jornal do Brasil, em 87, há 32 anos, intituladas O Operário Perplexo e O Candidato Perplexo, o senhor disse que grandes partidos à época, o PT ainda não tinha a dimensão que teria depois, estimavam gastar US$ 600 milhões cada um nas eleições gerais de 89. 16 anos depois, o PT chegava ao poder e o senhor à presidência. Deixou o poder com 87% de aprovação
e hoje o senhor está preso. Onde e como o PT, ou o senhor, ou os dois, erraram, seja politicamente, eticamente ou estrategicamente, a parte manipulação, partidarismo evidentes do judiciário, sendo contado por eles mesmos. O senhor não vê erros graves na condução desse processo? Eu digo o processo político por parte do PT. Eu acho que nesse processo, não. Ou seja, porque... Não, não ser processo específico, o processo político, a caminhada política. Eu acho que a política brasileira ela tem defeitos e tem defeitos, e certamente o PT errou muito. Mas o PT não está pagando o preço que está pagando pelos seus erros. Mas quando eu digo erros, por exemplo, eu me refiro a uma coisa que era histórica, que, aliás, qualquer jornalista, qualquer foca que cobria, sabia que tinha Caixa 2 em eleição. Porque o espanto com o Caixa 2 é uma coisa que me surpreende, porque era naturalizado. A gente acompanhava. Deixa eu lhe falar uma coisa. Eu não sei como é que funcionava a cabeça dos outros presidentes da República. Mas veja, quando você vai concorrer a uma campanha, a primeira coisa que você faz é um orçamento de campanha. Tá? Aquele orçamento, aí você indica um tesoureiro que normalmente não é o tesoureiro do partido, é um outro tesoureiro. Esse tesoureiro tem a lei que ele vai arrecadar. Se entra Caixa 2 ou não, o único que assumiu foi o Onyx e que o Moro perdoou porque ele assumiu. Né? Agora se sabe que ele estava para entrar na Lava Jato e que o Moro pediu para tirar. Mas toda a campanha política, ela tem uma relação entre o partido e os empresários. É por isso que o PT defendia, desde antes, a questão do fim do financiamento privado e que o financiamento fosse público. Mas aí a gente entra na questão... Eu me lembro que no voo de volta, num comício na Bahia e no Pará, a gente fez uma entrevista no avião, a Mônica estava junto e tal... O senhor garantiu que faria a reforma política. Isso, evidentemente, tem a ver com não ter havido uma reforma política. Por que não foi possível fazer uma reforma política? Porque a reforma política não depende de um presidente da República, ela depende dos partidos e do Congresso Nacional. Se eles não querem, não sai. Você não consegue passar uma reforma política se você ferir os interesses de quem é deputado. Ninguém quer rasgar a mofada do banco que está sentado. Tá, o Tarso Genro, quando era ministro, mandou algumas propostas específicas que não é nem mandado. Olha, reforma política, política tributária... Deixa eu lhe contar uma coisa. Agora estão falando em política tributária, né? Eu vou lhe contar um dado. Como você é muito inteligente, a sua memória vai saber do que eu estou falando. Em abril de 2007, eu mandei para o Congresso Nacional uma política de reforma tributária. Essa política de reforma tributária foi aprovada por 27 presidentes de federações empresariais, mais as federações nacional. Ela foi aprovada por todas as centrais sindicais. Ela foi aprovada por todos os líderes dos partidos políticos no Congresso Nacional. E ela foi entregue por mim e toda essa gente no Congresso Nacional. O Arlindo Chinaga era presidente da Câmara. É. Foi escolhido o relador, o Sandro Mabel. De Goiás. Pergunte para eles por que que não mandou. Eu achei que quando ela chegasse na Câmara ia ser aprovada por unanimidade, porque os governadores tinham concordado, os líderes tinham concordado, os trabalhadores tinham concordado. Quem seria contra? Meu Deus do céu. Não andou. Está até hoje parada e estão falando outra reforma tributária. Mas eu queria voltar um pouco da questão política. Bob, você pode ter certeza do seguinte: o PT é uma família com quase 2,5 milhões de filiados. E você sabe, não sei se você é pai, quantos filhos você tem. Tenho duas. Mas tomar conta de um filho é difícil, tomar conta de dois é mais difícil, e tomar conta de três. Tomar conta de 2,5 milhões é complicado. Você tem gente que erra, gente que acerta. O que acontece é que eles resolveram transformar os crimes que o PT cometeu, que certamente não eram diferentes dos crimes que todos cometeram. Se o Vaccari fez finança para o partido, a pergunta que eu faço é o seguinte: como é que foi a arrecadação dos outros tesoureiros de partidos que não foram investigados? Por que só o Vaccari? Porque havia uma necessidade ideológica
de ir atrás do PT. Isso desde o Mensalão. Eu queria que você prestasse atenção no voto do Lewandowski no Mensalão. A Globo News passou 3 anos dizendo a maior corrupção da história do Brasil, a maior corrupção da história da humanidade, a maior Eliane Cantanhede e sua turma. Sabe? O Merval e sua turma, o tempo inteiro. Ora, quando termina esse processo, por falta de prova, o que, que eles inventaram? Aquela tese... Alemã. Alemã. Como é que chama? Teoria do domínio do fato. Ou seja, em não tendo prova, eu vou culpar o chefe. Tá? E... No seu caso... A finalidade era pegar o Zé Dirceu. Quando chega no julgamento do Lewandowski, a única coisa que eu lembro, porque a imprensa não divulgou, mas eu assisti ao vivo. O Lewandowski prova que primeiro não tinha empresa pública na acusação. Tá? Segundo, que o dinheiro foi utilizado para pagar a Globo, para pagar a Record, para pagar o SBT, para pagar publicidade. Acho que era Brasil Net, uma coisa mais ou menos assim. Era uma empresa privada. Tá? Mesmo assim, o Zé Dirceu foi condenado. Agora, no meu caso, eles inventaram duas palavras mágicas. Uma do Dallaiol, sabe? Que ele inventou a história da convicção, e o Moro do contexto. Está dentro do contexto, está dentro do contexto. Então, eu venho notando o que eles querem desde o começo. Eu não estou aqui inocente. É importante que eles saibam que eu não estou aqui inocente. Eu estou aqui. Não tem filme, sabe, que às vezes o mocinho vai para a cadeia, fica preso para tentar descobrir, sabe, quem é o bandidão. Eu estou aqui para isso. Então eu quero que o Moro saiba. Quero que os ministros da Suprema Corte saibam. Quero que o general Vilas Boas saiba. Que eu estou aqui porque eu quero. Eu poderia ter saído do Brasil. Tive muita oportunidade. Não quis sair porque o jeito de eu ajudar a colocar bandido na cadeia é ficar aqui. Quanto tempo eu não sei. Mas é daqui de dentro que eu quero provar que eles são bandidos e eu não. É isso que eu quero provar. A propósito... E estou muito tranquilo. A propósito da diferença de tratamento que o senhor está falando. O senhor tem 5 filhos. O senhor disse ao Juca e ao Trajano que eles não estão bem de vida no momento por questões financeiras, trabalho, etc. Durante 5 anos, os seus filhos foram tornados uma entidade única, indivisível e onipresente. O Lulinha, que é essa personagem que junta 5, era dono da maior mina de ouro do Brasil, a maior fazenda, a maior boiada, dono da JBS, era, como se soube depois, vasculhando. Apareceu num blog aí com um carro de prata. Isso, tudo aquilo. Morava na sede da Exalca, lá em Piracicaba. Mas aquilo tudo o senhor sabe que o senhor viu durante anos. O que eu queria perguntar para o senhor, o senhor imagina, se o senhor tivesse um filho, eu quero imaginar como é que o senhor, o que aconteceria com o senhor, se o senhor tivesse um filho que tivesse sido deputado estadual, que tivesse um assessor com ligações atribuídas à milícia, que movimentasse dinheiro inexplicável, que desse um cheque de R$24 mil para sua esposa, ou alguém que foi para o executivo e, ao ir para o executivo, passou para os filhos dele, a empresa, que trabalha basicamente com relacionamento entre políticos e empresários, o que diriam e o que o senhor estaria sofrendo agora? E o que o juiz ou o ministro estaria fazendo a seu respeito? Eu pergunto a você, como jornalista, como é que você acha que o Borer falaria no Jornal Nacional? Eu acho que a pergunta contém a resposta. Deixa eu lhe falar uma coisa, Fê. Eu nunca tive um tratamento respeitoso pela imprensa brasileira. Nunca tive. O senhor não acha que tem responsabilidade nisso? Nunca tive. Nós vamos falar disso depois. Podemos falar, discutir isso. Nunca. Eu duvido que tenha um único gesto meu, sabe, de indignação com a imprensa, porque eu fiquei nervoso, foi com um jornalista do New York Times. É isso. Que escreveu uma canalice, que era a vontade da Folha escrever. Dizer que eu bebia era uma vontade da Folha, mas como a Folha não tinha prova, aproveitou o americano para utilizar. E eu, então, desafiava o quê? Eu duvido. Duvido. Veja, eu estou falando para você que vai para o ar, eu duvido ter um brasileiro que diga que depois de 1974 me viu bêbado.
Duvido. Sabe por quê? A última vez que eu bebi mesmo, foi Brasil e Holanda, em 1974, no Sindicato dos Metalúrgicos. A gente viu o primeiro jogo que eu vi numa televisão colorida. 2-0. A gente tinha comprado conhaque, veja o tipo de conhaque, Domecq, cachaça, 50, tudo de... não era de qualidade boa, porque a gente imaginava que o Brasil ia dar um show. Quando o Brasil perde, a gente, ao invés de ir embora para casa, ficamos discutindo quem era o defeito, quem era culpado, se era o Rivelino, se era o Paulo Sérgio Cazu, se era o Luiz Pereira, se era o Leão, ou seja, acabamos bebendo toda a bebida. Eu cheguei em casa trêbado. Tá? Não sei como é que a Marisa não me largou, mas de qualquer forma, foi a última vez. Então fiquei muito nervoso. Fiquei muito nervoso, porque... Mas ali o senhor pensou em expulsar o Larry Gota, mas só que tem uma diferença com o presidente recentemente ameaçou prender o Glenn por estar divulgando informações de utilidade pública. Não há comparação com esse episódio lá. O Bob, todos eles sabem. Todos eles sabem. O Silvio Santos sabe, o Johnny Sade sabe, o Edir Macedo sabe, o Roberto Marinho sabe. Ninguém... Ninguém, mesmo o Frias, o finado Frias, pai e filho, sabem que ninguém nunca tratou a Folha com o respeito que eu tratei. Eu tive uma briga com o Otávio Frias, porque eu fui almoçar lá, convite do velho Frias, estou lá almoçando e tal, e o Otávio pergunta para mim, você fala inglês? Eu falei, não. Como é que você quer governar o Brasil? Eu falei, ninguém nunca perguntou para o Clinton se ele fala português, e ele governa os Estados Unidos. Aí ele fez outra pergunta, eu fui ficando enfesado, fez outra pergunta, aí eu falei, Otávio, vamos fazer o seguinte, se você quiser fazer uma entrevista comigo, vamos marcar, e eu venho aqui fazer a entrevista. Ele falou, não, eu posso perguntar porque eu sou jornalista. Eu levantei, empurrei a bandeja, mandei enfiar a bandeja, e saí, fui pro elevador, fui embora. O velho Fria saiu atrás de mim, o Ricardo Couto, o Zé Alencar, o Clóvis Rossi, que também já morreu. Ah, mas eu falei, não tem problema não. Aí eu olho para a mesa e ele está sozinho. Aí eu votei, pus a mão na mesa e falei, Otávio, sabe por que você está com bronca de mim? Porque eu vou ganhar do seu candidato. Eu vou ganhar do seu candidato, que era o Serra, na época. Né? Foi a única vez que eu destratei, mas o comportamento civilizado que teve com a imprensa, eu duvido que alguém teve comigo. Agora, o que esse cidadão faz com a imprensa não é não gostar, é humilhar, é vender ignorância para colher facilidade. Mas, presidente, falando do ponto de vista institucional, o senhor teve prestígio político em algum momento para discutir, ao menos, com a população, mas não via Franklin Martins, a regulação econômica capitalista da indústria da comunicação. Todo mundo dito civilizado tem. E tem, ao mesmo tempo, mídia pública, não estatal. BBC, Deutsche Welle, o cidadão é que paga, o que ajuda a pagar. Por que que o senhor não conseguiu tocar no assunto, a não ser no final do segundo mandato? Ah, para com isso. O Franklin Martins. Querido, para com isso. Nós aprovamos a TV Brasil. Mas aí é uma TV estatal. Ah, na verdade, era uma TV pública, que não virou nem estatal, porque ela não conseguiu funcionar contento. Mas a ideia era criar uma BBC mesmo. Mas... A ideia era criar uma RAI. A ideia era criar um Canal 5 francês. Era criar uma televisão, não para brigar por audiência, mas uma televisão que tivesse credibilidade junto à sociedade. Tanto é que nós colocamos a Tereza Cruvinel, minha grande companheira, para dirigir. E não deu certo. Mas isso não é regulação. Peraí, não deu certo, mas eu só quero falar que nós tentamos criar. A segunda coisa, toda vez que vocês falam, vocês têm que ter em conta, de vez em quando eu acho que vocês se esquecem de fazer uma análise política. Né? Para saber o seguinte, quem é que tem condições de fazer uma reforma nos meios de comunicação, uma regulação, com o Congresso, sabe? Mas eu digo discutir, presidente. Deixa eu lhe falar uma coisa para você. Eu, talvez por provocação da imprensa, eu estava muito à vontade e talvez eu tenha sido presunçoso, porque eu disse que ia derrotar a imprensa na rua. Hã? Disse que ia derrotar a imprensa na rua. E até hoje, talvez eles não me perdoem, porque quando
não só eu me reelegi, veja, quando eu fui candidato em 2006, a imprensa dava mais destaque para a Luiza Helena, sobretudo o Globo, do que para mim. Por quê? Porque eles imaginavam que a Luiza Helena tirava a voto do PT. No fundo, ela tirava a voto do Alckmin. Quando eles descobriram, rifaram ela. Ora, quando chegou em 2009, nós começamos a discutir, está na hora de mandar um processo de regulamento, de regulação, e fizemos uma conferência nacional, um feito que você participou. Francis Martins estava à frente. Mas só não participou, participou a Bandeirantes e participou, acho que a Record, não sei. Mas a Globo não participou, o SBT não participou, e nós fizemos um projeto de regulação. Quando chegou em junho de 2010, eu discutia com o Frank que era precipitado a gente estar entrada num processo daquele no final de mandato, que era preciso construir para que aquilo fosse dada entrada no começo de um mandato. Esperamos, ganhamos as eleições, sabe? E demos à companheira Dilma, sabe, para indicar, para entrar no Congresso Nacional. Não sei por que não entrou. Não, eu nunca conversei com a Dilma. Ela me disse numa entrevista para a TVE também que não existia, que seria derrotada no Congresso. É isso, mas o debate, independente de derrotado ou não, o debate... Mas você sabe que o debate nós fizemos nas conferências, porque teve conferência municipal, estadual e nacional. Quando chega no Congresso Nacional uma coisa que eles não querem discutir, não tem debate. E por que não ocupar a rede de televisão com todas as posições, eventualmente? Por que não discutir na televisão uma hora por mês com todas as posições? Que televisão? Ué, o Estado é o concessionário. Que televisão? O Estado não é o dono da concessão? Não, mas o Estado é dono, mas o Estado, na verdade, é o dono, mas o Estado hoje é refém da concessão que mas ele faz. Esse é o problema, né? Essa é uma coisa que nós deveríamos regular. É isso, mas é isso que eu estou me referindo. O Estado, para fazer propaganda sobre saúde, o Estado desconta do imposto de renda das empresas. A campanha eleitoral também. É, então é uma vergonha, ou seja, você é dono da concessão, as empresas ganham dinheiro à vontade, as empresas falam mal do governo e qualquer coisa que você pede, eles ficam contra. Você, por acaso, tem noção do que fizeram com o Haddad em São Paulo? O Haddad, que é um cara de classe média, o Haddad é coisa pra caramba, um cara só. Um cara só. É filósofo, é advogado, é economista. Porra, imagina eu, um cara, sabe, não sou nada. Presidente, só pra ficar claro, o que nós estamos falando aqui é um espaço econômico, é diversidade e pluralidade. Por quê? Porque os sócios regionais dessas emissoras todas são chefes políticos. É por isso que eu queria voltar a presidir o Brasil. Uma das coisas que eu tinha vontade de fazer era fazer o que eu não fiz. E a discussão sobre a regulação dos meios de comunicação, para mim era uma questão de honra. Sabe? Para mim era uma questão de honra você fazer os meios de comunicação ter uma regulação, porque a nossa última regulação é de 1962. A gente não tinha nada. E para ficar claro que isso não significa censura, é uma coisa que todo mundo civilizado tem. Não, censura quem? Diz o dono das censura, o dono das empresas. Toda vez a Globo acha que quem tem que regular a televisão é o controle remoto. Sabe? O senhor falou uma coisa aí que o senhor, se fosse candidato, eu tenho informação que eu não sei se o senhor pode confirmar. Em 2014 tinha aquele movimento Volta Lula. Qualquer jornalista que falasse com empresários, com quem quer que fosse, sabia que tinha um movimento para que o senhor fosse candidato. A informação que eu tenho é que tinha sido agendado uma conversa, o senhor tinha agendado via Gilberto Carvalho um encontro com a presidente Dilma, que o senhor ia comunicar que seria candidato, mas que ela se antecipou e disse que seria candidato. Isso foi exatamente assim? Não é verdade. Não é verdade. Não é verdade. Veja, a verdade é o seguinte. A Dilma era presidenta da República. Ela tinha o direito de querer ser candidata à reeleição. Mas o senhor seria se ela não fosse. Ela tinha o direito. Eu tinha um exemplo do estado do Rio Grande do Sul. Quando o Olívio era governador e o Tarso Genro foi disputar uma prévia com o Olívio Dutra, derrotou o Olívio Dutra internamente e depois perdemos as eleições por Rigoto. Eu tinha na cabeça esse sentimento, sabe? Como é que eu posso dizer para a Dilma, você não vai ser candidato, eu vou ser? Eu não podia. Tá? Até por respeito, porque eu gosto muito da Dilma. Mas não faltava vontade. Ela nunca me procurou. Tá? Eu acho que nunca na vida tanta gente me procurou para eu ser candidato. O partido nunca teve
Vontade tinha, mas nunca teve coragem de fazer essa discussão abertamente. O que aconteceu é que eu chego no Anhembi para um encontro do PT, a Dilma foi, e quando eu entro, sabe, no plenário, o pessoal começou a gritar volta Lula, volta Lula. Eu fiquei muito puto da vida, porque era uma falta de respeito com a Dilma. Então eu peguei o microfone e falei, ah, vamos parar de brincadeira. Esse país tem candidato a presidenta e a candidata é a nossa presidenta, Dilma Rousseff. E matei o assunto. Matei o assunto. Teve reuniões na casa de pessoas com 200, 300 empresários que queriam tocar no assunto de ser candidato e eu vetava. É porque eu respeitava o direito da Dilma querer ser candidata. Eu posso ter errado? Posso, mas estou com a minha consciência tranquila de que não fiz nenhuma sacanagem com ela e nem estuprei o direito político que ela tinha. Presidente, os bancos do Brasil, os quatro, Banco do Brasil, Itaú, Bradesco e Santander, tiveram no segundo trimestre um lucro de 20 bilhões e 400 milhões. Não tem algo aí que já estava e segue errado? Principalmente quando a gente olha para o outro lado e a gente vê como anúncio de absolutamente obrigatório o arrocho na Previdência, o desmonte nas leis trabalhistas, a venda de pedaços da Petrobras, Eletrobras, etc. Que rumo nós estamos indo e o que, que se deveria fazer? Olha, o fato dos bancos, se os bancos forem deficitários, eles quebram. Então é importante que eles tenham uma margem de lucro aceitável pela ética determinada pela cabeça humana. O que não pode é só eles ganharem. É exatamente o que eu estou me falando. Não. O que não pode é só eles ganharem, porque se eles ganham pouco, se os empresários ganham pouco, se os trabalhadores ganham pouco, se os funcionários públicos ganham pouco, está razoável. Tá? O que que nós fizemos? O que que nós fizemos? Eu não sei se você lembra no meu governo, cada vez que a taxa Selic aumentava 0,5%, eu reduzia 0,5% na TJLP, que era a taxa de juros de longo prazo do BNDES. Porque no Brasil você tem o seguinte, olha, no Brasil você tem, não sei como é agora, mas no Brasil você tem um conjunto de pessoas que buscam dinheiro no BNDES. O juro não é a taxa Selic. Você tem um conjunto de pessoas que pegam dinheiro na Constituição Civil, na Caixa Econômica Federal. O dinheiro não é a taxa Selic. Você tem um conjunto que pega no Banco do Brasil, para a agricultura, não é a taxa Selic. Então você tem, aí tem ainda os grandes que podem pegar dinheiro em dólar, que também não paga a taxa Selic. Então você tem aí uns 25% ou 30%, que são setores médios, pequenos e médios empresários, que esses sim ficam sufocados dioturnamente, porque estão pendurados na promissória, estão pendurados, sabe, nos bancos, esses não conseguem ir para frente. Ora, o que a gente decidiu? Só tem um jeito de enfrentar essa situação, sabe? É a gente injetar dinheiro, sabe, na base da sociedade. Foi por isso que nós criamos o crédito consignado. Foi por isso. Porque é engraçado que eu não vejo as pessoas protestarem contra os prédios bancários. Porque o que mata o povo não é uma taxa Selic de 6%. O que mata o pobre é uma taxa de juros na Casa Bahia de 300%, é um cartão de crédito de 300%, é um cheque especial de 300%. Sabe, o coitado do pobre comprar um microfone, comprar um copo, a prestação e pagar 280%, isso é que mata o pobre. E é disso que nós temos que cuidar. É por isso que nós temos que ter banco público forte para emprestar dinheiro para os pequenos. Eu, se tivesse voltado à presidência, o BNDES não ia mais ter um banco para financiar os grandes empresários. Ele deveria ser avalista dos bancos, dos empresários, e os empresários buscar dinheiro mais barato, sabe, no Japão, na Alemanha, nos Estados Unidos, onde tivesse, para que o dinheiro do BNDES pudesse ser utilizado para a gente poder fazer investimento em pequenas e médias empresas. Eu, por exemplo, tenho um orgulho. Eu espero que esse cidadão que o Bolsonaro colocou no BNDES agora denuncie que no meu governo nós emprestamos 200 milhões para os catadores de papéis. Eu espero, sabe? Que ele denunciou, pô, teu Lula deu dinheiro para catador de papel não merece. Merece. E são melhores pagadores do que os grandes.
Então, o problema do sistema financeiro no Brasil é que a economia hoje ela está totalmente financiarizada. Ou seja, quando se fala em mercado, não se fala nem na produção industrial, se fala nos bancos, se fala no rentismo. A pergunta que eu faço é a seguinte: onde estão os empresários brasileiros? Eu sou de um tempo em que você tinha grandes empresários, lideranças importantes. Lideranças muito importantes que lutaram pela conquista da democracia. Aliás, um deles quebrou esses dias, que era o Bardella, o Cláudio Bardella. Mas quem é que não lembra do Bardella, do Antônio Emílio de Moraes, do Enar Coque, sabe? De gente muito importante na economia brasileira. Hoje você não tem. Hoje o grande empresário que aparece na televisão é o Louro José. O Louro José é aquele da van. Gaio. Aquele da van. Que aparece com paletó amarelo e paletó verde e gravata amarela. Qualquer dia, Ana Maria Braga pega ele e bota ele em cima da mesinha lá e vai tratar ele como Louro José. É esse empresário que tem. Cadê os grandes empresários? E se a gente continuar com essa política de puxa-saco americano, a gente vai acabar perdendo, sabe, o potencial que nós temos do agronegócio em outros países. Porque eu não sou contra. O Brasil é exportador de commodities, só exporta commodities. Veja, é preciso que a gente avalie quanto de tecnologia tem num quilo de carne de frango, num quilo de carne de porco, num quilo de carne de boi, num grão de soja. Sabe, tem muita tecnologia, tem muita genética investida aí. Não é menosprezar. É que o Brasil tem que ser exportador de commodities, mas exportador também de produtos manufaturados. Como é que a gente vai brigar com a Argentina, que é o nosso maior importador de produtos manufaturados? Então, Bob, eu sei que eu estou falando demais, mas eu queria te dizer uma coisa. Olha, dirigir um país, a primeira coisa que você tem que ter na cabeça é que você não dirige para grupos, você dirige para todos. Tá? Você tem que ter o mesmo respeito para um catador de papel, o mesmo respeito para um engenheiro, o mesmo respeito para um empresário. Só que a sociedade tem que saber que dentre toda a sociedade você tem que escolher aqueles mais vulneráveis para você poder dar uma injeção a mais, sabe, você colocar mais crédito, você fazer mais investimento para gerar emprego, você mais investimento para construir sua casa. É por isso que nós queremos o Minha Casa Minha Vida. Você não fala em financiamento para um cara que ganha um salário mínimo. Ele não tem como pagar uma prestação de 300 ou 400 mil reais, de 400 reais. Ele não tem como pagar, ou ele come ou ele paga. Então, você veja uma coisa. Foi bom eu lembrar disso para te falar uma coisa. A nossa menina que está presa lá em São Paulo. A Carmen. A filha da Carmen. É, a preta, ou seja, que esculhambação é essa? Que justiça que nós temos nesse país? Sabe, que vai pegar os coitados que deveriam estar sendo guardados para poder ter uma casinha, eles são culpados. Cadê o prefeito que não foi cuidar do prédio abandonado? Quem é que deveria cuidar daquele prédio? E quem está preso é os inocentes. Então, não dá, a minha tese é o seguinte: não dá para continuar assim. Eu não sei por que eles têm medo que eu saia daqui. A única coisa que eu quero que eles saibam é o seguinte: olha, eu, se sair daqui, eu não vou para a rua contra ninguém. Eu não vou para a rua, não faz parte do meu feitio ir para a rua falar mal dos outros. Eu vou para a rua levantar a autoestima desse povo. Que esse povo nunca elegeu um presidente com o objetivo de destruir o país. Nós não podemos nos calar diante do que estão fazendo na universidade, nós não podemos nos calar diante do que estão fazendo na saúde, nós não podemos nos calar diante do que estão fazendo, sabe, na indústria nacional, no nosso território. Agora vão entregar a Amazônia para que os americanos venham explorar nossas riquezas. Ora, nós vamos ficar quietos? Vamos deixar? Então é o seguinte, ó, se tem medo de mim, arrume outro jeito de me tirarem, de me calarem, porque, sinceramente, não posso me calar um homem de 74 anos, um homem que já fez o que eu fiz pelo país, não vai se calar. Então, se alguém não gostar de crítica, sabe, encontre um jeito. Agora, eu quero a minha inocência. Ah, outra coisa é o seguinte, não adianta ficar discutindo, no meu caso, progressão da pena,
O Bob, não adianta, veja, eu não quero... Ah, o Lula, coitado, ele já está com 73 anos. Ah, o senhor está dizendo que o senhor não vai pedir, não vai... Eu não vou pedir, sabe por quê? Porque eu quero minha inocência. Eu quero sair daqui com 100% de inocência. Presidente, tocando nesse assunto, a conversa dos procuradores, tudo que o Intercept está revelando, é mais do que suficiente para se perceber que esse processo foi contaminado. Agora, a política brasileira não tem um problema? A proximidade excessiva, por exemplo, com empreiteiros, mesmo que seja fazendo um favor à obra... Primeiro, isso chega ao presidente? Não chega? Chegou, não chegou? O senhor não acha que é aceitável? O senhor acha que é aceitável isso? Primeiro que não tem nenhum crime você ter proximidade com qualquer pessoa. Não, eu digo a proximidade quando faz um favor, quando faz a obra. Não, não, mas para você... O cara pode fazer obra. Deixa eu lhe fazer uma pergunta, Hugo, que você pode investigar. É o seguinte. Houve um processo desde as passeatas de junho de 2013 de destruir a democracia nesse país. E um dos objetivos era destruir a Copa do Mundo. Nunca se falou tanto em corrupção de estádio como se falou durante aquele período. É o seguinte, você pode, como jornalista, ir no Tribunal de Contas da União. O tribunal escolheu um conselheiro chamado Valmir Campelo, que foi o cara responsável pela fiscalização dos estádios na Copa do Mundo, e perguntar para o conselheiro, tem um relatório lá, qual é o estádio que teve corrupção? Ora, o fato de você ter relação com o empreiteiro, com o banqueiro, não significa que você possa praticar corrupção. Estou me referindo agora, a casos específicos. Essas coisas você nunca fica sabendo, porque só sabe quem faz. Só sabe quem faz. Eu tenho um profundo respeito pelo tratamento que dava aos empresários brasileiros. Sabe, de Antônio Emílio de Moraes, quando era vivo, e eu sabia que ele não gostava de mim, cansou de fazer crítica a mim. Mas do tratamento de respeito que eu tinha com ele, ao Emílio Odebrecht, ao Léo, que está aqui e me delatou de forma mentirosa, porque ele já tinha prestado vários depoimentos sob o juramento e não tinha me delatado. Num depoimento que ele não prestou depoimento... A propósito disso, qual é o verdadeiro, de verdade, qual é o sentimento que o senhor tem em relação ao seu ex-companheiro Palocci, que já está na rua de tornozeleira eletrônica? Olha, deixa eu lhe falar uma coisa para você. Eu acho que o homem que chega, porque eu não sei se você sabe a delação do Palocci, é uma coisa sui generis. Tem um delegado chamado Dr. Passi, que é um delegado, que é o cara que fez a delação. Tá? Esse cidadão está processado por mim desde 2016, por conta de uma mentira que ele contou. De repente, eu fico sabendo que ele é o responsável pela delação do Palocci. Então, ele está fazendo a delação do Palocci e, na verdade, o Palocci está dando para ele todos os instrumentos que ele precisa para utilizar na sua defesa contra a minha acusação. E uma frase, o pacto de sangue, que naquela hora... E o Palocci serve para ele e ele serve ao Palocci. Esse delegado tinha 4 inquéritos, veio aqui, nós exigimos informações que a Suprema Corte mandou nos dar. Ele abriu mão de 3 inquéritos, mas ficou uma, não veio mais. Eu estou aguardando. Porque quando o cidadão chega, a situação com o Palocci chegou, não vale a pena ser humano. Não vale a pena. Eu sou filho de uma mulher analfabeta, mas eu aprendi o orgulho de andar de cabeça erguida. Por isso que eu acho, querido, que... O que aconteceu na Lava Jato é que os delatores foram premiados, é fantástico. Ou seja, foi uma coisa mais sórdida que a medida provisória que foi aprovada para trazer o dinheiro que estava fora. Eu, sinceramente, nunca acreditei que o Brasil fosse crescer porque os bandidos iam trazer dinheiro de fora. Aqui não, você abre. O Sérgio Machado delatou, então você vai ficar com metade que roubou. O Barosco delatou, você vai ficar com metade que roubou. E uma parte daquela os americanos vão dar para o Dallaiol criar uma fundação. Veja que absurdo. O senhor acha que aquilo ali era um projeto de poder, na verdade? Eu acho. Deixa eu te falar uma coisa. Nem todo mundo está preparado, sabe, para enfrentar a célula narcisista.
Essa gente toda é narcisista. Esse Dallaiol eu não conheço pessoalmente porque nunca teve coragem numa audiência comigo. Nunca. Mas esse Dallaiol deveria ser um cara que levantava de manhã, primeiro pedia a benção pro Moro, depois ia na frente do espelho e perguntava, espelho meu, tem alguém mais inteligente, mais sábio, mais competente do que eu? Deve sim, porque eu sempre disse que ele era Bob, bote na cabeça o seguinte, no meu caso, eu só posso falar pelo meu caso, tá? E é por isso que eu desafio eles. Sabe, o que eles julgaram, na verdade, não foi o Lula. O que eles julgaram foi o meu mandato. O que eles julgaram, tem tanta coisa absurda, que eu não vou falar porque vai ter outras oportunidades, mas tem tanta coisa absurda, sabe, a ponto de eles inventarem uma medida provisória por causa da compra do caça sueco, que foi feito 2 anos depois ou 3 pela Dilma. Sabe, eles foram inventando, o Lula viajou para tal país, o Lula viajou para tal país. Eles têm aqui na Polícia Federal todas as minhas palestras. Aliás, essa foi uma primeira tentativa. Foi. Depois viram que não, tinha mas sido... eles têm todas as minhas palestras daqui e pegaram meu discurso, que é plágio se utilizar. É plágio. Eles têm que saber que está tudo por escrito, está tudo filmado, tudo fotografado. Porque quando eles vieram aqui, eles pensaram que as minhas palestras eram que nem a do Dallaiol, clandestina. As minhas não. As minhas eram todas filmadas, fotografadas, tinha entrevista minha. Sabe? E o seu instituto está sendo investigado também? Olha, aliás, qualquer coisa que tenha denúncia, é óbvio que qualquer coisa que tenha denúncia, o senhor tem que ser investigado. Agora, eu pergunto ao senhor sobre a diferença de tratamento, porque o Gerson Camarote escreveu na revista Época, em 2002, sobre um jantar no Palácio da Alvorada com 12 empresários que estão todos vivos. Naquele jantar, ainda dentro do Palácio, ainda presidente, o presidente Fernando Henrique arrecadou uma caixinha, 7 milhões e meio para a Constituição do futuro Instituto Fernando Henrique Cardoso. Se alega, com razão, que o fato prescreveu. Mas o que eu acho estranho, que eu pergunto, é assim, os 12 empresários estão vivos, para a imprensa não prescreveu. Quer dizer, essa diferença que não, eu pergunto, como é que o senhor vê isso? Por que o tratamento, por que o senhor acha que o tratamento é claramente diferente? Tudo em relação ao seu governo foi investigado. Compra de votos da reeleição não foi investigada para valer. Telebrás, 22 bilhões vendas, não foi investigada para valer. O Cerveró falou numa das conversas, a Braskem é um escândalo do governo Fernando Henrique, não foi investigado. Então eu pergunto, não é fazer intriga, mas é, pergunto para o senhor sobre a diferença no tratamento. Se o senhor eu lembro de uma coisa na campanha de 2002, acho que foi na campanha de 2002, que alguém foi na minha casa levar o cartão de uma empresa para dizer assim para mim, ô Lula, vai investigar essa empresa aqui, que ela que deu um apartamento para o Fernando Henrique Cardoso. Eu não sei se era verdade ou mentira, mas eu falei, eu não vou investigar. Não é esse o meu problema com o Fernando Henrique Cardoso, é esse problema da polícia. Não vou investigar. Depois veio, em 98, a denúncia das Ilhas Caimãs, 360 milhões de dólares que estava na conta do Fernando Henrique Cardoso. Que era falso. Hein? Que era uma coisa... Não sei. Não entrei no mérito. O que eu sei é que eu consultei o Marston Labastos, o Brizola consultou o Nilo Batista e nós resolvemos deixar aquilo para lá. Não fomos atrás. Depois o Roberto Marinho foi me procurar para saber se o presidente só vai utilizar o filho do Fernando Henrique Cardoso fora do casamento. Sabe, eu já tinha sido vítima da Lurian. Eu falei, olha, meu filho, eu não sou... Meu problema com o Fernando Henrique Cardoso não é de maconha, não é de mulher. No Hotel São Marcos, se não me engano. Então não espere de mim nenhuma baixaria. E fui candidato todas as vezes e você sabe que não tem baixaria. Agora, no meu caso e no caso do PT, até o Tribunal de Contas, que ninguém dava a menor importância no meu governo, ficou importante. Até o Nardes, que ninguém queria indicar, foi indicação do Severino na Câmara. Todo mundo dizia que o Nardes era ladrão. O presidente anterior a ele não queria nem dar posse, que também era gaúcho. Sabe, virou importante e virou o denunciador da Dilma. E a sociedade aceitou isso pacificamente. Por quê? Ah, por quê? Porque
A sociedade ela foi induzida, ela foi induzida ao ódio. Aí voltamos. O clima que nós. Deixa eu te contar só uma coisa. Você falou do Eduardo Cunha. Você acha normal? Você acha normal uma polícia federal que vai na minha casa, vai na casa dos meus netos e pega o tablet de um moleque de 4 anos de idade e ficaram com 1 ano com ele aqui preso e não tiveram coragem de pegar o telefone do Eduardo Cunha porque o Moro falou, não pega o telefone. Ora, o que que tinha no telefone do Eduardo Cunha que o Moro não queria que ninguém soubesse? Por que que eles não aceitaram a delação do Eduardo Cunha? Tudo isso o seu Moro tem que explicar, ele não tem mais toga. Se ele se escondeu atrás da toga, ele não tem mais toga. Ele virou um cidadão comum, então ele tem que se explicar para a sociedade brasileira. Sabe? Então a única coisa, o Bob, que eu fico assim meio ressentido é o seguinte, olha, eu provei, com muita humildade e com o apoio do povo brasileiro, de que é possível consertar o país. E você conserta o país sendo amigo de todo mundo. Eu fui amigo de todos os países do mundo. Eu não tive inimigo. Tá? Depois você conserta fazendo o que todo mundo sabe que tem que fazer. Você tem que colocar dinheiro na mão do povo mais pobre para ele poder ter o prazer de consumir alguma coisa, produzir aquilo que ele próprio vai comprar. É por isso que nós fizemos tanta política social, é por isso que as pessoas acham que eu falo de soberba, não. Mas a coisa que eu tinha mais orgulho na vida era quando o cara falava assim, Lula, eu tô comendo picanha, eu tô comendo filé. Sabe? Eu não esqueço a quantidade de gente, é importante as pessoas saberem que esse país que está sendo destroçado já foi um grande país. Era um grande país, tá? E eu, graças a Deus, graças ao povo brasileiro, graças à figura como o Celso Amorim, era respeitado em qualquer país do mundo. Presidente... Era respeitado. Agora nós temos um presidente que só fala bobagem. Sabe? Outro dia, até quero pedir desculpas aos doentes de deficiência mental, que outro dia eu disse numa entrevista para um blog que o Brasil estava sendo governado por um bando de doidos, e aí eu acho que eu fui grosseiro com os doidos, porque o que está aí é pior do que isso. Eu não tenho palavra em português, porque meu dicionário é muito curto, sabe? Meu palavreado é muito pequeno, eu não tenho. Mas é pior do que doido. O senhor estava falando de como as pessoas puderam consumir, etc. Existe uma crítica bastante acentuada e corrente sobre o privilégio, a questão do consumo e a não politização. E o senhor acha que esse modelo que chamam de coalizão e que outros chamam de eterna conciliação, ele se esgotou, quer dizer, que vem desde a Nova República, que já teve antes? Esse modelo chamado conciliação, que no fundo a coalizão política é uma coisa, mas a conciliação com amplíssimos interesses, tudo cabe num ônibus, sem que se tenha clareza do que é o que, cada interesse. Esse modelo se esgotou, presidente, agora? E qual é o próximo passo? Não se esgotou porque o povo brasileiro teve apenas um período muito curto de acesso a alguma coisa. Mas dessa forma se consegue modificar? Mas deixa eu lhe falar uma coisa para você. É preciso encontrar outra fórmula. É isso que eu estou perguntando. Qual é o futuro? Você teve revoluções que não conseguiram encontrar essa fórmula. A necessidade que você tem de distribuir a riqueza produzida para que todos tenham acesso, nós provamos que é possível. Nós provamos que é possível. De que forma se fará isso daqui por diante? Agora, veja que absurdo. Veja, o pessoal fazia crítica, não, porque o Lula adotou uma política de consumismo, porque é preciso adotar a política de desenvolvimento industrial. Você cansa de ouvir isso. Ora, não tem política de desenvolvimento industrial se não tiver consumo. Uma empresa só vai para a Bahia se tiver consumo. Uma empresa só vem para o Paraná se tiver consumo. Sabe, a empresa não investe dinheiro. O patrão é covarde. Na verdade, o dinheiro é covarde. Ele só vai aonde ele tem lucro. Então, o que acontece? Não é consumismo o cara querer comer 1 quilo de carne por semana. Não é consumismo o cara querer comprar uma calça nova uma vez por ano. Não é consumismo o cara querer comprar um presente pro filho. O cara está comprando o mínimo essencial.
Consumismo é o cara querer ter 10 carros, querer ter 10 casas, querer ter 10 barcos. Isso é consumismo. Agora, comprar o que comer, fazer o povo pobre ter o prazer de fazer um churrasco no final de semana tomando cerveja. Sabe? Fazer, sabe, você tentar evitar que o povo possa pegar a família e ir para uma praia, passar um final de semana numa praia, isso é direito elementar. Fazer com que o filho do pobre possa ir para a faculdade, tem gente que não gosta. Você acha que... Eu sempre conto uma história que é o exemplo do que eu vou dizer. Tá? Uma vez eu fui na casa de uma pessoa em Ribeirão Preto. E aí a pessoa me apresentou a empregada. Uma senhora gorda. Ah, essa aqui ó, é mãe. Essa é mãe. Essa é mãe da casa. Ela cuida de mim, cuida do meu filho, cuida dos meus netos. Ela é a mãe. Aí a mulher fez uma feijoada deliciosa, nós comemos, bebemos as capiroscas. E aí, na hora que eu vou saindo para ir embora, a mulher me chama na cozinha e fala assim para mim: ô Lula, o doutor falou que eu sou da família. Pergunta para ele se eu estou no testamento. Então, esse é um problema crônico na cultura brasileira. As pessoas não aceitam que os pobres tenham uma ascensão social. Sabe, as pessoas acham que o Parque do Ibirapuera é para uma pequena parcela. As pessoas acham que o teatro é para uma pequena parcela. As pessoas acham, sabe, que o cinema é para uma pequena parcela. As pessoas acham que o espaço público tem que ser de uma elite. A universidade é para uma pequena parcela. Não é à toa que esse país foi o último país da América Latina a ter uma universidade, ô Bob. Então, por que, que a UFSC foi a primeira? Por quê? Você tem noção? A UFSC foi a primeira universidade brasileira criada, sabe, em São Paulo. Por quê? Porque São Paulo tinha perdido, sabe, o golpe, que eles falam que foi revolução. É engraçada essa história, porque antes do Mário Covas não era feriado, era só ponto facultativo. E os tucanos conseguiram transformar um golpe numa revolução e deram um feriado. Então o que acontece? Quando a USP perde para Getúlio, quando São Paulo perde para Getúlio Vargas, o que acontece? Não poderiam permitir que o Estado, que a União, sabe, se intrometesse na formação do povo de São Paulo. Então vamos criar... Nós perdemos a guerra, mas vamos criar uma elite política para mandar nesse país. E criar a USP, que é uma das melhores coisas que a gente tem no Brasil e, quem sabe, uma das melhores do mundo. Política, presidente, é o futuro próximo de... Como o senhor pensa o que é possível agora? Uma frente de esquerda por baixo, tipo, juntando uma miríade de movimentos sociais que existem, está tudo parado, mas existem, a vida existe, as pessoas existem. Ou uma frente partidária? O que o senhor pensa que vai acontecer? Ou qual é a saída? Como é que o Brasil, como é que a esquerda, ou as chamadas esquerdas, saem disso aqui agora, dessa aparente apatia? Eu, de vez em quando, você sabe que aqui não tem internet, então aqui eu assisto TV aberta. Isso. Sabe? Então aqui eu assisto o que eu não assistia quando eu estava fora. Sabe? Agora o senhor está vendo que falta desde a regulação. Eu tenho um monte de canal da TV aberta, depois eu tenho um monte de canal da Igreja Evangélica e um monte de canal da Igreja Católica. Então minha vida é essa. É disso, tá? Que eu quero falar com o senhor também. Então, o que eu penso quando eu vejo as pessoas falarem? E depois é o seguinte, a imprensa, estou falando da imprensa, Jornal Nacional, SBT, Bandeirante, Record, falo muito pouco da política de esquerda. Muito pouco. Então, nós estamos habituados a construir frente de esquerda. Eu fui candidato em 89, eu fui candidato em 94, eu fui candidato em 98, eu fui candidato em 92, em 2020. Mas tem gente que diz que a liderança do senhor é tão solar e tão forte que isso tem impedido o surgimento, não só dentro do PT. O Ciro Gomes é um dos que faz essa crítica, que isso impede o surgimento de outras lideranças. O que o senhor pensa disso? Não. Você acha que o Pelé teve culpa de ser o Pelé? Que por conta dele não surgiu outros? Você acha que o Messi tem culpa? Ah, pô, peraí. É o seguinte, olha, tem muitas lideranças. O PT tem muitas lideranças. Por exemplo? Eu vou te contar, no meu tempo o PT tinha Zé Dirceu, Genuíno, tio Palocci, que eram pessoas de alto teor de competência política.
Hoje o PT tem o Haddad, tem a Gleice, o PT tem o Camilo, o PT tem o Rui, o PT tem o Wellington. Tem muita gente importante. Tem o Tarso Genro. Só para dizer umas figuras públicas importantes. Fora do PT. Sabe? Fora do PT, você tem no PDT, você tem... Eu não conheço todo mundo, mas você tem o Ciro Gomes, que é um grande quadro político. Você tem o nosso companheiro Flávio Dino. Boulos. Você tem o Boulos, que é uma figura em gestação. Sabe? Mas hoje a gente quer no combate. Quando eu fui candidato, eu tive o Ciro contra mim duas vezes, eu tive o Garotinho contra mim duas vezes. O PSB não foi comigo todas as vezes, o PDT não foi comigo todas as vezes. Foram no segundo turno. O PT não pode ser criminalizado por ser o maior partido de oposição. O PT não pode dizer, ah, mas o PT quer tudo, o PT quer tudo. Eu quero saber quem é que abre mão. Eu quero saber se um partido que tem 30% dos votos para começar o jogo abre mão para dar lugar a um que tem 2%. Eu quero ver em que lugar do mundo. Ora, aqui nós temos que construir uma frente, nós temos. Agora, as pessoas precisam aprender que na construção de uma frente, e eu fiz isso muito bem, duvido que tenha uma queixa do meu comportamento, eu fiz isso muito bem. Ou seja, o que não dá é para a gente não levar em conta o seguinte, eu não posso ir na tua casa, tomar tua cerveja e sair falando mal da tua casa, da tua cerveja. O problema do Ciro é esse, o problema do Ciro é que o Ciro não sabe conviver com contrários. E a construção de frente, a construção de democracia, pressupõe você conviver com contrários. Sabe, o debate... O debate democrático é uma coisa muito importante, mas muito importante. Então, construir a frente, está aí o PT, está se reunindo com o PCdoB, está se reunindo com o PSB. Se isso vai dar uma candidatura só em 2022, eu não sei. Se vai dar na prefeitura, eu não sei. O que é preciso é que cada partido avalie a sua possibilidade, a sua chance e faça o jogo que tem que fazer, sem ficar um com raiva do outro. Eu, de repente, fui atacado pelo Ciro Gomes porque o Lula foi convencer o PSB. O que ele queria que eu fizesse? Que eu deixasse o PSB para ele? Sabe? O que queria que eu fizesse? Que largasse o PSB? O PSB não tem sentido. O senhor falou uma coisa agora há pouco sobre... O senhor está vendo as televisões abertas, etc. E a gente entra em outro tema que eu acho que é muito importante, que é o Estado laico, o dito laico. Quando se liga a televisão, TV a cabo, então, são 13, 14 e tal, tem duas religiões, basicamente, num Estado que é laico. E, com isso, as bancadas se multiplicando, o país afora, o poder crescendo, temos na presidência da República, teoricamente... Assim como outra bancada, que é chamada bancada da bala, que são os horários do terror. Isso é uma concessão do Estado. Por que o Estado permitiu, primeiro, que isso fosse sendo feito? Você tem 4.000 e tantas emissoras comunitárias que alugam horários o tempo todo para isso. Isso é uma concessão do Estado. Isso vem de muito tempo já. E no seu governo também, da presidente Dilma também. E, da mesma forma, esses programas radiofônicos e televisivos sobre violência que, na verdade, faturam com a violência e estão elegendo bancadas poderosíssimas. Isso se tornou um problema. Por que que foi possível isso continuar? Vocês não perceberam? É que você não assiste como eu assisto. Eu sou atento a esse tema. Deixa eu dizer uma coisa, Bob, com muito carinho, veja. Essa foi uma coisa que nós deixamos passar desapercebido. A manipulação dos meios de comunicação por setores corporativos, seja religiosos ou empresariais ou o pessoal da bala. Veja, se você analisar, essa gente não se apresenta como candidato da bala. Não. Essa gente se apresenta como defensor da paz e da justiça. Se apresenta como contador, se apresenta como empresário, sabe? Se apresenta, vem na campanha. Um ou outro, sabe, assume o papel. Nessa eleição teve muita gente que foi votada, sabe, quase como ridícula. E você tem quanto? Você tem 2 sem terra no Congresso Nacional. Você tem quantos trabalhadores? Você tem pouca gente. Ora, esse é um problema que os partidos de esquerda vão ter que pensar. Como fazer a disputa democrática e sair vitorioso? Porque não tem explicação. Uma deputada em São Paulo ter 2 milhões de votos para deputado estadual. Sabe? E o cara que teve 50 mil não ficar preocupado em saber como é que ela teve.
A Janaína não era conhecida como sabe, ela pensa que era para ter 2 milhões de votos. Os filhos do Collor não eram tão conhecidos para ter. Ora, qual é a lógica? O PT, o Collor não acreditava que fosse se eleger. O Collor? O Bolsonaro. Eu sempre falo o Collor. O Bolsonaro, ele não acreditava que fosse se eleger. Ele não acreditava, ele já disse isso. Ora, a pergunta que eu faço é o seguinte. Ora, cadê a investigação que a Justiça Eleitoral deveria fazer para saber se houve fake news ou não? Estamos falando de Caixa 2 de novo. Sabe? Fake news, pago. Não, mas por que não faz a investigação? O PT foi muito bondoso. O PT não entrou com processo, o PT não exigiu. Olha, meu Deus do céu, o que, que nós queremos? É que haja investigação. Eu vejo... A denúncia é de fake news pago via Caixa 2. Pacotes de WhatsApp. Já tem financiamento dos Estados Unidos, já tem financiamento da Espanha, já tem financiamento de qualquer lugar. Só não tem investigação. Eu fiquei vendo esses dias de que a Justiça Eleitoral só vai abrir esse processo, sei lá, em 2023. Então, Bob, olha, nós estamos vivendo uma situação no Brasil que eu tenho certeza que tem muita gente que está boquiaberto, está abismado, está meio zonzo, como se tivesse anestesiado do que está acontecendo no Brasil. Só tem um jeito para a sociedade evitar isso, é a sociedade se manifestar. Um presidente da República não pode fazer o que quer. Um Congresso não pode fazer o que quer, é preciso saber o que, é que o povo pensa, esse povo precisa aprender a se manifestar. Focar o que nós queremos. Por exemplo, hoje eu acho que a defesa da soberania nacional, entendendo como soberania nacional, desde a nossa fronteira, as nossas riquezas minerais, a nossa floresta, a nossa biodiversidade, a nossa tecnologia, as nossas universidades e o nosso povo, ou seja, não pode permitir que o Bolsonaro destrua tudo isso junto com o Guedes. Não pode. Por que o senhor acha que esse silêncio todo e essas... Ontem teve uma manifestação em 200 e poucas cidades do Brasil. Mas por que esse aparente silêncio todo... Primeiro, esse aparente silêncio. E segundo, esse silêncio não é normal. Esse aparente silêncio. Esse silêncio... pode sempre preceder uma faísca, como a gente viu em 2013. Então eu pergunto, o senhor é um analista experimentadíssimo da política, o que, que significa essa aparente apatia ou anomia? Olha, a primeira coisa que isso acontece historicamente, a primeira coisa que eles trataram de fazer foi criar na sociedade desconfiança sobre a classe política, sobre partido, sobre sindicato, ou seja, nada presta. Então, na medida que você cria desconfiança generalizada... Corre para a escuridão. Você corre para a escuridão. Outro dia eu citei aqui um livro do Miyakoto, que eu estava lendo. O Miyakoto é um escritor moçambicano. E ele tem uma frase que diz o seguinte. Quando a sociedade está com medo, ela se escuda no monstro. Então, o Bolsonaro foi o monstro que surgiu. Que não era isso que a Globo esperava, certamente. A Globo esperava, sabe, alguém do time deles. Então, não tiveram coragem de lançar o Luciano Huck, sabe, os candidatos lançados pelo lema da Ambev me parece que não estão dando certo. Então, já que não tem tu, vai tu mesmo. Aí virou o seguinte, o problema é tentar destruir o PT e o Haddad. Eu fico me perguntando como é que uma pessoa... de juízo perfeito nesse país, de estado febril a 36 graus, portanto está no seu estado mais normal, tenha deixado de votar num homem da qualificação do Fernando Haddad para votar numa pessoa como o Bolsonaro. Não tem um componente muito grande de ressentimentos vários? Eu não sei. Porque essa construção que você está falando, leva a desqualificação da política que o senhor fala, de uma maneira geral, a autoavacalhação da política e a magnificação dos erros da política, evidentemente, produziram esses sentimentos. Isso aí não é uma... Aí, quando eu perguntei para o senhor no começo, se o senhor não entende que estão subestimando e não percebendo que há intuição. Ninguém chega à presidência da República também por acaso.
Você não acha que há uma intuição política que ele joga com seus 30% e percebeu o buraco? Eu acho que uma parcela do eleitorado brasileiro, incentivada pelo ódio estabelecido contra o PT, contra a democracia, contra o sindicato... E que ele cultiva. Sabe? Esse ódio induziu as pessoas... Veja, é importante lembrar que nós só tivemos... Sabe, no Bolsonaro, voto de 30%, 39% do total de eleitor no Brasil. 61% não. Sabe, então, você percebe que uma parte da sociedade não se manifestou, que foi um erro. É como nos Estados Unidos, as pessoas não se manifestaram, deu Trump. Não adianta reclamar do Trump. Sabe, é preciso cuidar do que foi parido nesse país. Então, o Bolsonaro está governando, tudo bem, o filho dele vai ser embaixador porque sabe fritar hambúrguer, tudo bem. Não tem nenhum problema. Não tem nenhum problema. Sabe? O que é importante é que não se permita que ele destrua o país. O país não é dele. O país não é dele. A bandeira nacional não é dele. O verde e amarelo não é dele. Nós não podemos deixar que essa gente se apodere dos valores nacionais. Tá? O Brasil é meu. Agora, o meu partido é o PT. Ele tem que ter coragem de dizer qual é o partido dele, qual é a bandeira do partido dele, quais são os valores do partido dele. Sabe, ele tem que dizer isso. Não é ficar gritando: o Brasil é meu partido, o Brasil é meu partido. Tem que levar em conta que, sabe? Ele não é essa Brastemp que ele pensa que é. Vamos falar um pouco... Deixa eu só dizer uma coisa para você aqui, para deixar você à vontade. Eu queria te lembrar que eu sou uma pessoa que me preparo aqui para ter paciência. Me preparo muito. Eu estou bravo aqui, mas eu não destilo ódio. Eu sei o que fizeram comigo. Eu fico magoado com algumas pessoas que deveriam beijar os meus pés, inclusive das Forças Armadas, falando bobagem a meu respeito. Sabe? Os empresários todos deveriam fazer uma procissão com vela acesa aqui de noite e pedir perdão para mim pelo que eles estão fazendo com o Brasil. Não é comigo, não. É pelo crescimento do número de pessoas desempregadas, é pelo crescimento do número de pessoas com fome, é pelo crescimento do número de pessoas dormindo na rua. Porque a fome, Bob, a fome é uma doença muito, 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 muito mal. Porque só sente a fome quem está com ela. Eu estou conversando com você, a lombriga maior está comendo a menor de fome, você não sabe que eu estou com fome. Sabe, então, essa elite que governa o Brasil, ele trata o ser humano como se fosse um número. O ser humano não é nem número, não é... Agora é muito mais grave, agora estão tratando o ser humano como se fosse algoritmo. Sabe, como se... Sabe, você... Eu assisti esse filme agora... Liberdade Hackeada. Todo mundo precisava ver esse filme para ver ao que a sociedade está se submetendo. Sabe? Daqui a pouco nós não teremos mais sentimento, não seremos mais dono do nosso sentimento. Alguém vai cuidar do meu sentimento via um celular. Não é possível. O senhor, eu sei que o senhor está lendo muito, até porque os seus advogados mesmo disseram, olha, o Marcola também e tal. O que esses quase 500 dias, será feito daqui a pouco, são 500 dias, né? Falando um pouco do homem de 74 anos, né? O que que ler e refletir, o que que modificou, o que que o senhor pensa diferente hoje, tendo passado esse tempo aqui? Olha, eu penso que a coisa mais extraordinária da idade é que ela te permite ir aperfeiçoando os teus conhecimentos. Hoje eu tenho convicção de que nada merece mais respeito, sabe, do que a sabedoria dos cabelos brancos. Aliás, que você já está também. Se ficar aí, já está bom. Sabe, porque a idade é muito boa, a idade, a molecada voa num celular, sabe? Mas para tomar decisão, você tem que pensar o que vai acontecer depois da tua decisão. Eu estou mais maduro.
Hoje eu tenho clareza do que precisaria ser feito nesse país e eu certamente faria muito mais. A nível de política externa, a nível, sabe, de distribuição de renda, eu estaria mais radical hoje. Eu quero discutir a distribuição de riqueza e não distribuição de renda. E quando o senhor pensa, qual o senhor acha foi o maior erro que o senhor cometeu? Ah, deve ter muitos erros. Deve ter muitos erros. Ou seja, eu posso dizer que foi erro tudo que eu não fiz. Mas posso te dizer... Uma dica é o que o senhor tenha feito. Mas só te dizer que a mágoa que se tem de mim é pelo que eu fiz. Maldita hora em que apareceu um pernambucano semi-analfabeto nesse país, que perdeu 3 eleições, foi eleito presidente da República e provou que era possível a filha de uma empregada doméstica disputar uma vaga na universidade com a filha da sua patroa e passar no Enem, passar no vestibular. Maldita hora. Maldita hora que nós colocamos um monte de meninos e meninas negras da periferia em universidades particulares, disputando com filho da elite brasileira, sabe? E essa gente receber financiamento do ProUni. Maldita hora que nós inventamos de colocar o Estado para ser o financiador da vaga do aluno, porque se o Estado tem dinheiro para financiar o empresário, ele tem obrigação de financiar um estudante. Sabe? Então, eu acho que esse, na lógica dele, foi o meu erro. Na minha lógica, foi o que eu não fiz. Eu poderia ter feito mais, eu poderia ter feito mais universidade, eu poderia ter feito mais escola técnica, eu poderia ter feito mais cisterna, eu poderia ter feito mais transposição, eu poderia ter feito mais casa, eu poderia ter feito muito mais coisa. Hoje, eu fico torcendo para que o Brasil escolha pessoas que sejam capazes de fazer, sabe? E só tem um jeito de você governar esse país. É se você ouvir o teu coração. Sabe? Se você ouvir o teu coração, sabe? Você vai ouvir o barulho daqueles que não estão no teu escritório, daqueles que não estão, sabe, no teu meio ambiente. É esse povo esquecido que nós precisamos dar a ele o alento de que é possível ele conquistar a cidadania. Então, você pode estar estranhando isso com a minha frase de que eu não quero progressão de pena. Veja, eu não sou maluco, não. Veja, eu te falei, eu quero casar quando eu sair daqui. Eu quero viver com meus filhos, sabe? Eu adoro tomar uma caipirosca, eu adoro comer um churrasco, eu adoro falar bobagem junto com as pessoas, sabe? Agora, o que eu não posso é sair daqui sem condenar os culpados. Sabe? O Moro, pelo que ele fez com a toga, ele não merece respeito. Ele está se mantendo porque a Globo ainda sustenta ele. Ele está se mantendo porque ainda a Secretaria de Justiça dos Estados Unidos sustenta ele. O Dallagnol não deveria nem existir porque ele não tem formação para isso. Ele não tem formação para isso. Ele não tem tamanho para fazer o que está fazendo. É por isso que ele fez tanta molecagem, tanta bandidagem. Então, como é que eu posso, aos 74 anos, com 8 netos e 1 bisneta, está aqui. Pode perguntar para ele, sou bem comportado. Sabe? Sou muito bem comportado. Procede. Pode perguntar. Testemunho. Sabe? Não exijo nada que eu não tenha direito, não encho o saco de ninguém. Sabe? Às vezes sou vítima, como eu fui agora, nessa aprovação rapidinha para ir para Tremembé. Por que o senhor acha que era essa operação Tremembé? O que significou? Qual era o significado de mandar... O que significou era a necessidade de se ver livre do Lula antes que ele possa sair daqui. Isso é que significou. Eu não conheço a juíza, não sei quem ela é, mas ela foi irresponsável na decisão dela. Então, o que eu espero? Eu espero que a sociedade esteja acompanhando, esteja vendo. Eu não quero ser tratado melhor do que ninguém. Aliás, eu não queria quando eu era presidente da República. Então, por que que eu falo de progressão? Bob, é pelo seguinte, porque eu quero sair daqui com a mesma cabeça erguida que eu entrei. Eu não entrei aqui de cabeça baixa. Entrei aqui de cabeça erguida porque eu sabia o que eu vim fazer aqui. O senhor saindo daqui vai fazer política?
Agora, veja. Se eu sair daqui... Eu vim fazer... para cá, eu tinha uma CD para ser votado, que era para sair daqui, era para ser votado numa semana, sabe? Foi retirado, e o Toffoli não colocou em votação, e eu já estou aqui um ano e meio, eu estou esperando, eu estou com paciência. Então, agora, a não ser que essa gente seja tão covarde que fala, bom, vamos deixar ele mais um pouquinho lá, porque ele está com 74, ele está... 74 eu vou fazer em outubro. Então ele está com 74, daqui a pouco ele morre, estribuchado lá, vai dormir, sabe? E não levanta mais, então está resolvido o nosso problema, sabe? Não vou morrer. Rapaz, pode ter certeza, se tem um veinho que vai durar, vai ser eu. Pode ficar certo, sabe? O senhor saindo daqui vai fazer política para valer? Ah, vou. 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 Eu não vou dizer o que eu quero fazer. Mas, por exemplo, eu tenho que fazer um protesto. É uma coisa que eu queria fazer antes de ser preso na porta da Rede Globo de televisão. Eu preciso dizer umas boas pros Marinho e pro Alicâmbio. Tá? Eu tenho arquivado todas as horas que esses caras falaram mal de mim. Todas. Entre dezembro de... Eu tenho uma informação, gente. Entre dezembro de 2015 e acho que agosto de 2016, foram 17 horas, acho que 14 horas, segundo o levantamento da Universidade do Rio de Janeiro, foram notícias negativas. Não, eu tenho... Só para você ter, tem uma tese que está sendo feita de uma professora, que eu estou aí lendo ela. Sabe, só em 2018 foram 200 jornais nacionais contra o Lula. A informação que eu tenho é que já passou de 400 horas demonizando Lula e endeusando o Moro. Como é que eles vão desfazer isso? Eles não podem. Mas o senhor entende que o problema não é o Jornal Nacional fazer isso, o problema é não existir a possibilidade da diversidade. Não, quando eu falo Jornal Nacional, eu não estou culpando o Jornal Nacional. O problema é não existir a pluralidade e a diversidade. Eu estou culpando, dentro da pluralidade da Rede Globo, a Rede Globo, ela assumiu o comando político da maledicência nesse país. Tá? Todo o ódio contra a Copa do Mundo, todo o ódio de 2013 e todo o ódio contra a política é incentivado e mastigado pela Globo, que é a maior. Se fosse a TV Bahia maior, eu estava falando aqui da Bahia, mas não é a maior, sabe? Então é o seguinte, sabe? Essa gente tem que aprender a me respeitar como eu respeito eles. Falando de... Essa gente, por exemplo, eu não esqueço nunca, eu já contei, mas vou contar outra vez, porque sempre é bom contar. Eu não esqueço nunca de uma visita que eu fiz ao Roberto Tivita no Hospital Sírio-Libanês, acompanhado da minha mulher, do Dr. Calil e da assistente dele. O Roberto Tivita estava lá internado, eu sabia que ele não estava bem, sabe? Mas aí eu fui lá visitar. Quando eu cheguei no quarto, o Roberto Tivita, ai, presidente, que prazer, eu não esperava. Aí olhou para a marido e falou o seguinte, a senhora deve me odiar, a senhora não gosta de mim, porque a Veja contou muitas mentiras a respeito do seu filho e nunca pediu desculpas. O Ricardo Couto já publicou alguma coisa nesse sentido. Eu falei, Roberto, eu não vim aqui discutir a minha divergência com você. Eu vim aqui logo de desejar, sabe, uma boa recuperação. Aí ele falou bem de uma jornalista, eu estou lendo aqui esse artigo de uma jornalista, não vou dizer o nome dela também, sabe, do Estadão. Aí eu falei, eu até gostava dessa moça antes dela virar, sabe, entrar na gaveta do Serra. E acabou a minha conversa com ele morreu. E a Veja nunca pediu desculpa. Eu sei o que meus filhos passaram. Eu sei. Então, agora, aqueles que destrataram a minha família estão pagando o preço, sabe? Pagando o preço e vendo o que está acontecendo no Brasil. Tem uma pessoa que o senhor conheceu nos anos 70, ali, meados em diante. O que o senhor pensa, inclusive, não me refiro só ao julgamento que ele eventualmente faça do senhor, mas o que o senhor pensa do Fernando Henrique Cardoso? É lamentável. Eu poderia até falar bem pelo histórico do Fernando Henrique Cardoso até ele entrar na política. Mas, sinceramente, o Fernando Henrique Cardoso não merece o meu respeito. O Fernando Henrique Cardoso, na soberba
O Cuesta falava, o Fernando Henrique Cardoso não sabe conversar com a gente sem colocar o dedo no nariz da gente. O Fernando Henrique Cardoso, lamentavelmente, vai morrer sem ter aprendido a conviver com o meu sucesso. A razão do ódio dele é a inveja que ele tem de não ter sido nem um presidente bem-sucedido internamente como eu fui e nem ser tão bem-sucedido no exterior como eu fui. É? Ele não me perdoa por isso. Como é que pode o príncipe da sociologia, né? Só não era rei porque tinha o Florestan Fernandes vivo. Como é que pode o príncipe da sociologia ser ultrapassado em prestígio, sabe? Ele não recebeu o título de doutor honoris causa que eu recebi. Então isso deve matar de inveja. Eu lamento. Lamento porque ele deveria ter sabido tirar proveito, sabe, do processo democrático das eleições de 2002, que ele era presidente da República, fez uma transição muito boa. Ele poderia ter tirado proveito disso para ele, mas não tirou. E falando nisso... Então, sinceramente, hoje eu não tenho respeito por ele. O senhor tentou fazer uma aliança no começo do seu governo, sem o PMDB ainda, mas depois fez. Ele governou muito com o PFL, com o DEM. Por que em algum momento desse tempo todo o PSDB e o PT não tinham, pelo menos não tiveram, pelo menos alguns pontos? Isso podia ter com o PMDB. Por que não tiveram alguns pontos em comum para caminhar junto, se eram mais próximos? Eram mais próximos do que com os demais? Posso lhe contar uma história? Nós caminhamos junto aqui em São Paulo com o Mário Covas em 94 e 98. Porque era o Mário Covas. O PSB, sabe, andou junto conosco na eleição... Mas eu digo em temas específicos que pudessem juntar coisas da sociedade, que pudessem juntar os dois. É porque para, tirando a ala do Mário Covas, é importante lembrar que o Mário Covas, ele não era bem aceito pelo povo de São Paulo. Veja, o Mário Covas, ele, as duas vezes que ele ganhou as eleições para o governador, o Mário Covas, o Maluf, quase ganha no primeiro turno. Ele ganhou porque juntou todo mundo a favor dele. E eu gostava de graça do Mário Covas. Ele tinha um profundo respeito. Ele teve no seu palanque. Ele disse, eu vou ao palanque não do é porque Lula. Não é porque o Franco Montoro, na época, era presidente do PSDB e resolveu fazer aliança em 89. E colocou o Fernando Henrique Cardoso para coordenar, mas o Fernando não queria. O Fernando, na verdade, já tinha assumido o compromisso com o Collor. O Collor me disse no avião isso. O Fernando Henrique Cardoso me disse que tinha assumido com o Collor me disse que ele tinha assumido com o Collor o compromisso de que ele seria ministro da Relação do Exterior e o Serra seria ministro da Fazenda. Quem botou o pé na porta foi o Covas. E o Covas não quis. O Covas não quis e outros companheiros do Covas no Congresso Nacional. Então eu tinha um profundo respeito pelo Covas. O Covas é daquele cara como o Riquião. Eu gosto sem pedir que eles gostem de mim. Sabe? Eu gosto porque eu gosto. O Riquião é assim. Eu gosto do Riquião porque eu gosto. Não precisa gostar de mim. Eu gosto dele. Nas vésperas do segundo turno, antes, no 89, ele falou, eu não vou para o segundo turno e não é o Brizola. É o Lula que vai. Sabe o que vai acontecer? Eu vou para o palanque dele e meu partido vai ficar lá escondido no fundo. É isso. E eu vou perder a eleição de governador porque o eleitorado de São Veja, Paulo... Em 94, o PT ia tomar uma decisão de voto branco, de não votar no Mário Covas. O que é que eu fiz? Peguei, sabe, alguns prefeitos do PT, peguei o Suplicy, fomos para a rua defender o Mário Covas antes do PT decidir. E aprovamos apoio ao Mário Covas em 94 e depois aprovamos apoio ao Mário Covas em 98. Sabe? Então nós estivemos juntos. Era possível construir alguma coisa com um homem como o Mário Covas. Mas depois que o Mário Covas foi embora, sabe... Quem sobrou? O Alckmin. Estamos quase acabando. Nesse tempo aqui na prisão, o senhor perdeu um neto muito próximo, vivenciou isolamento, reclusão, distanciamento da família, dos amigos, da política, do seu cotidiano. O que foi mais difícil enfrentar nesse processo todo, nesse tempo todo? Olha, o mais difícil, veja... O mais difícil é o seguinte, é muito duro você estar preso
sabendo que os culpados são os responsáveis pela tua condenação. É muito duro. É muito duro você ver a cara de pau do Moro. Você vê a cara de pau daquele Dallaiol. Sabe? E você sabendo que eles é que deveriam estar aqui no meu lugar. E jamais poderiam assumir uma toga, sabe? Ou ter um cargo no Ministério Público. E você vai fazendo processo, vai fazendo recurso, vai fazendo recurso, vai fazendo recurso, e não é julgado nunca, e eu não posso julgar, sabe? E vai enrolando. Quer dizer, eu não me conformo. Obviamente que a morte do meu neto Arthur é uma coisa que não tem consolo. Né? Um moleque morrer do jeito que ele morreu, não tem explicação. Me coloca em dúvida até as minhas crenças, sabe? Porque é muito duro. Então eu estou aqui vendo a minha família passar privações, eu estou com meus bens todo bloqueado. E eu estou aqui, porque eu estou cumprindo o egocentrismo do Moro e do Dallaiol. Ou seja, o narcisismo deles me colocou aqui, porque a Globo se transformou, sabe, em heróis nacionais, né? Porque essa é a verdade. Até agora, pasme, eu estou gravando, hoje é dia 14, até agora a Globo não teve a pachorra de publicar as coisas da Intercept. É como se não existisse. E eles tiveram a cara de pau de inventar. Aí eu preciso cobrar da Polícia Federal, quando você puder for a Brasília, eu cobro o Valeixo, que é o diretor-geral. Foram capazes de inventar um hacker em Araraquara, prender um hacker para dar vazão às mentiras do Moro, e não tem coragem de prender o... Queiroz. O Queiroz? Ou o Queiroz está morto, sabe? Ou evaporou. Ou evaporou. Porque a Polícia Federal, com toda a inteligência, não conseguia achar o Queiroz e nem conseguia achar quem foi que mandou matar a Marielle, é porque não tem interesse, filho. É porque não tem interesse. Então, eu Vou aguentar. Espero que você venha outra vez fazer entrevista aqui, porque eu vou estar esperando. Eu espero sair logo. Eu espero que... Sabe? Olha, você perguntou de livro. Eu já li aqui mais livro do que eu li toda a minha vida. O senhor leu Getúlio Vargas, por exemplo. Não, eu li a trilogia do Getúlio, mas os últimos que eu li foi o livro do Mário Magalhães, que eu acho que você deveria ler. Está muito bom o livro dele. É uma coisa... Para mim, que vivi o período, você está lendo o livro, é como se você estivesse vendo junto com ele. Eu li um livro muito interessante de economia, Desigualdade no Brasil, do Eduardo Moreira. O senhor leu... É um livrinho pequeno. O senhor leu... Amanhã o senhor vai receber o Leonardo Padura. Eu li os três livros dele que chegou ao meu acesso e vi os quatro filmes policiais. Hereges, Transparência no Tempo. Transparência foi o último. E o Homem que Gostava de Perro, que é extraordinário. Eu aconselho ler. A Morte do Trotsky. Né? Depois eu assisto... Você sabe que eu assisto muito filmes brasileiros. Eu assisti recentemente Guerra da Conquista, Massacre dos Índios, Guerra de Palmares, Massacre dos Negros, Guerra do Paraguai, Revolução de 30 e Universidade do Crime. E assisti uma série de 29 filmes sobre os presidentes do Brasil, desde o Marechal Deodoro até agora. Você está fazendo um curso de história? Eu vi, é. Tá fazendo um curso. Saiu um documentário. Aí tô assistindo uma seleção de filmes que eu pedi para o meu amigo Mauro Lopes fazer no canal Paz e Bem, que é Retalho do Brasil. É contar a história do Brasil que não foi contada. Sabe? A Revolta da Chibata, é contar Cabanagem, é contar... Balaiada, é contar tudo. Contar Zumbi, contar... Então eu tô, já tenho 20 filmes pronto. Eu acho que eu já vi quase 19. E estou me inteirando das coisas. Para encerrar, o senhor leu a biografia do Getúlio. O senhor vê semelhança entre seu período, aquele período e esses anos recentes? Olha, eu não vi semelhança por causa das origens dos personagens. Getúlio era um homem da elite. Não, eu digo, né? A ação e a reação. O comportamento da elite é mais ou menos o mesmo. Ou seja,
Primeiro, isso é histórico, isso é na humanidade. Tá? Isso é na humanidade, historicamente é assim. No meu caso, eles tentaram me destruir de todas as formas. Ou seja, eu nunca tive favor da imprensa brasileira. Nunca tive. Com raríssimas exceções, sabe? Você sempre me tratou bem, Mário Kertz me tratou bem quando eu fui na Bahia, tem outros em Pernambuco. Quando o senhor diz tratar bem, eu ouvi suas razões, que é o básico, né? Agora, é tratar com respeito, apenas isso. Eu nunca pedi para um jornalista fazer uma pergunta que eu quero que faça, faça o que quiser. Se eu souber responder, responde. Se eu não souber, não respondo. Então, a única coisa que eu queria te dizer é o seguinte, olha aí. Eu peço a Deus que a sociedade brasileira acorde para salvar esse país. Eu estou há muitos anos na política, eu já fiz muita coisa nesse país e eu não me conformo de ver atitude serviçal. É uma atitude quase de lambibotas de um país, sabe, que tem tudo para ser um grande país com relação aos Estados Unidos. Acho que nem os Estados Unidos se sente bem com isso. Porque não sei se você sabe, mas ninguém gosta de lambibota, daquele cara que puxa o saco demais, daquele cara que fica, sabe, te lambendo, sabe? Ninguém gosta, ou seja. E essa turma que está aí é impressionante. Qualquer dia o Trump vai falar, para, porra, mexe o saco, vai cuidar da tua turma. E esse país que poderia ser um país, sabe, protagonista de uma política saudável na América Latina, tratar com respeito os seus vizinhos, tratar com dignidade e respeito os africanos, tratar com respeito e participar do BRICS com altivez. Os BRICS é uma das coisas que pode equilibrar o mundo, pode equilibrar a política mundial. Faz quanto século que a sociedade está subordinada a uma única potência. Tivemos, sabe, a Rússia durante um período, agora voltou a ser uma única potência. É importante que tenha mais gente importante para que haja um equilíbrio político no mundo. É assim que a humanidade deseja e é assim que tem que acontecer. O Brasil não pode se subordinar às mentiras do Trump, às mentiras das guerras americanas, às mentiras do terrorismo americano, às mentiras contra a Venezuela. A Venezuela tem problema? Tem. Que resolva os venezuelanos. E o Trump não se meta. Presidente, muito obrigado por essa conversa. Nos vejamos. Olha, Bob, eu quero só pedir desculpa se eu não respondi tudo que deveria responder do jeito que você imaginou. Não, respondeu. Às vezes as coisas ficam pela metade, porque tem muita coisa para falar. Mas eu quero só que você saia daqui com a certeza que eu estou com a minha cabeça muito tranquila. Sabe, hoje eu me sinto o seguinte, eu tô certo que a verdade vai vencer essa história. Estou certo. Então, eu não tenho tempo de guardar mágoa, quero sair daqui. Quando eu sair daqui, se eu for casar, vou convidá-lo para o casamento, sem câmara, sabe? Porque eu ainda tenho vontade de viver bem até os 120 anos, sabe? E, além de fazer muita luta política, eu quero namorar muito ainda. Muito obrigado, presidente. Tá? Obrigado e boa sorte. Lembrança para o povo baiano. Muito obrigado. Um abraço. Pode me mandar um beijo. Tchau, querido. E viva o nosso Bahia, hein? É isso. Tá bem. Tchau, querido. Até mais, querido.